Imprensa presente, público presente, bom dia. Solicito aos senhores vereadores que registrem a presença. Solicito ao senhor secretário que faça a verificação dos vereadores. Mais uma vez, bom dia a todos, que Deus abençoe aí, que Deus possa honrar a gente mais um dia maravilhoso. Presidente, vendo aqui é número legal. Em nome de Deus, declaro aberto a 21ª sessão ordinária. Solicito ao senhor vereador Lúcio Costa que faça a leitura de um trecho da Bíblia. Bom dia, vereadores. Bom dia, público presente. Salmos 92, versículo 4. Pois tu, Senhor, me alegrastes pelos teus feitos. Exultarei nas obras das tuas mãos. Qual grandes são, Senhor, as tuas obras, mais profundas são os teus pensamentos. Obrigado pela oportunidade, presidente. Pela ordem, presidente. Pela ordem, presidente, também. Pela ordem, presidente. Com a palavra, vereador Adalto. Eu estou pedindo aqui um minuto de silêncio pela morte do senhor Morel Moreira, lá do Jardim Santa Luzia, que faleceu essa semana aí, trabalhou na política aí, trabalhou muitas campanhas para vereadores aí. Você viu que trabalhou até campanha do antigo do Prado na época, tá? Um minuto de silêncio aí. Deu bom lugar, que ele descanse em paz. Um minuto de silêncio concedido. Com a senhor palavra, presidente, com a presidente. Palavra, vereador Betinho, depois você. Queria pedir um minuto de silêncio aí por Dorgival Bezerra da Silva, morador lá da Iguape, onde a família nos solicitou ajuda e, graças a Deus, conseguimos ajudar. Fazer o mínimo que um ser humano pode fazer pelo outro, que é dar ajuda e dar os braços para as pessoas poderem se sentir confortadas, né, presidente? Que Deus abençoe. Um minuto de silêncio estendido. Vereador Gerson. Senhor presidente, gostaria de estender para o senhor Antônio Lemos Neto, pai do Ricardo. Um minuto de silêncio concedido. Solicito ao secretário que faça a leitura da ata da 20ª sessão ordinária. Mais uma vez, bom dia a todos aí. Que Deus abençoe. Ata da 20ª sessão ordinária da Câmara Municipal da Estância Turística de Embu das Artes.
realizada 14 dias de julho de 2023. Aos 14 dias do mês de julho de 2023, na cidade de Embu das Artes, estado de São Paulo, no plenário Mestre Gama, situado na rua Marcelino Pinto Teixeira, número 50, Parque Industrial Ramos de Freitas, às 10h15, sob a presidência do vereador senhor Gilson Balbino de Oliveira, vice-presidente e primeiro secretário pelo vereador senhor Leandro de Souza, tendo assinado a lista de presentes verantes, Abidã Henrique da Silva, Adalto Batista da Silva, Alexandre Campos Silva, Ali Lima dos Santos, César Figueiredo, Flávio Pereira Lima, Gerson Legaro, Gideon Santos Nascimento, Gilberto de Oliveira da Silva, Gilson Balbino de Oliveira, João Antônio Girardi, José de Souza Santos, Leandro de Souza, Renato Lúcio Costa Barbosa e Sandra Casa Conceição, e outras ausências do senhor vereador Francisco Renato de Oliveira Vieira. Havendo norma legal, o senhor presidente declarou aberta a 20ª sessão ordinária do corrente ano. Solicitou ao vereador senhor Renato Lúcio Costa Barbosa que procedesse à leitura de um trecho da Bíblia. Após o senhor presidente, solicitou ao primeiro secretário que fizesse a leitura da 19ª sessão ordinária, realizada ao 7 de julho de 2023. Em votação aprovada por 15 votos favoráveis e uma ausência do vereador Francisco Renato Oliveira Vieira. Seguindo, o senhor presidente solicitou ao primeiro secretário que fizesse a leitura das matérias do expediente. Após o senhor presidente, solicitou ao primeiro secretário que fizesse a chamada dos oradores inscritos para fazer uso da palavra no pequeno expediente. Usaram da palavra os vereadores Abidã Henrique da Silva, Flávio Pereira Lima, com a parte do vereador Abidã Henrique da Silva. Seguindo, usou da palavra o vereador Gilberto Oliveira da Silva, com as partes dos vereadores Renato Luiz Costa Barbosa e Abel Rodrigues Arantes. Continuando, usou da palavra o vereador Sander Casas da Conceição, com a parte do vereador Flávio Pereira Lima. Concluindo o pequeno expediente, usou da palavra o vereador Adalto Batista da Silva. Em seguida, passou para o grande expediente. Usou da palavra o vereador Abidã Henrique da Silva, Gideon Santos Nascimento, Flávio Pereira Lima, com a parte do vereador Gideon dos Santos Nascimento. Concluindo o grande expediente, usou da palavra o vereador César Figueiredo. Seguindo, passou para a ordem do dia, onde constou a seguinte moção de pesar, número 34/2003, de autoria do vereador José de Souza Santos, que dispõe sobre moção de pesar pelo falecimento da senhora Silvana Souza da Silva Batista. Em discussão, usou da palavra o senhor vereador José de Souza Santos. Em votação, aprovado por 11 votos favoráveis e 5 ausências, dos vereadores Aline Lima dos Santos, Francisco Nadio Oliveira Vieira, Gideon Santos Nascimento, Gilberto Oliveira da Silva e João Antônio Girardi. Nesse instante, o senhor vereador Abidã Henrique da Silva solicitou a questão de ordem e fez uma moção de aplauso verbal sobre moção de aplauso à greve dos servidores municipais de Embu das Artes, reivindicando reajuste salarial. Não havendo discussão, foi a votação nominal, rejeitada por 7 votos contrários e 2 votos favoráveis, dos vereadores Abidã Henrique da Silva, Gideon Santos Nascimento, e uma abstenção da vereadora Aline Lima dos Santos. E 6 ausências, vereador Francisco Nádio Oliveira Vieira, Gerson Legário, João Antônio Girardi, José de Souza Santos, Leandro de Souza, Sandra Casa Conceição. Justificou o voto vereador Abidã Henrique da Silva e Flávio Pereira Lima. Nada mais havendo a tratar, o senhor vice-presidente convocou os senhores vereadores para a próxima sessão ordinária, realizado no dia 20 de julho de 2023, quarta-feira, às 10 horas da manhã. Presidente. A ata está em votação. Solicito aos senhores vereadores que registrem os seus votos. Esta ata está aprovada. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura do resumo das matérias do expediente. Resumo da matéria do expediente da 20ª sessão ordinária, dia 21/6/2023. Matéria recebida do Legislativo. Projeto de Lei nº 65/2023, de autoria vereador Abidã Henrique da Silva. Projeto Legislativo 58/2023, de autoria vereador Aline Lima dos Santos. Moção de aplauso nº 35/2023, de autoria vereador Renato Luiz Costa Barbosa. Indicação 285/2023, de autoria vereador Gilson Balbino de Oliveira. Indicação 286/287/288/295/2023, de autoria vereador Leandro de Souza Betinho. Indicação 289/291/292/293/2023, de autoria vereador Adalto Batista da Silva.
Indicação 290, 294, 297, 298, 299 e 300, barra do Ministério de Autoria, vereador Sander Castro da Conceição. Indicação 296, barra do Ministério de Autoria, vereador José de Souza Santos Dedé. Eu gostaria de cumprimentar a todos os expositores e avisar a vocês que ontem nós tivemos uma reunião com algum de vocês, né? Não estava todos, mas tivemos uma reunião que aonde eu considero que foi um grande ganho para vocês, aonde o nosso vice-prefeito Hugo Prado assumiu um compromisso com os vereadores que ali estava presente, que não tem nenhum projeto a respeito ali da feira. Então vocês podem ficar tranquilo que tem a palavra desta casa e também do vice-prefeito Hugo Prado. Neste momento nós passaremos ao pequeno expediente. Primeiro escrito. Bom dia a todos, público presente. Primeiro vereador inscrito, senhor presidente, vereador Abidan Henrique. Com a palavra, vereador Abidan Henrique. Presidente, posso usar a tribuna? Concedido. Muito obrigado. Primeiramente, quero desejar um bom dia a todos, bom dia, colegas vereadores, bom dia a cada expositor que destinou um tempo para vir até a Câmara. Eu já considero que todo esse movimento de resistência em defesa à Feira de Embu das Artes é histórico por parte de vocês. Então, parabéns por toda a luta que nos trouxe até aqui e até aqui resguardou a integridade da nossa feira. Parabéns. Quero também cumprimentar quem está nos assistindo em casa. E eu preciso começar a minha fala falando justamente da Feira de Embu das Artes. É muito importante dizer que todo esse movimento que nós fizemos até aqui de resistência foi o que resguardou a integridade da nossa feira. E ontem, caro presidente, houve sim uma reunião, mas eu preciso dizer a priori que é vergonhoso, presidente, o vice-prefeito tratar a Feira de Embu das Artes e esses expositores que aqui estão como nada, porque foi o que aconteceu. Como é que o vice-prefeito chama 14h uma reunião com mais de 500 expositores que estão na feira? Me parece que foi um movimento claro de não querer ouvir todo mundo, de não querer dar voz para todos os expositores que aqui estão. Na minha visão, ele tinha que estar aqui hoje, para falar com quase 100 expositores que vieram aqui das suas casas, para, de fato, termos um debate aprofundado. Então, eu quero deixar aqui uma sugestão, presidente, para nunca mais o vice-prefeito tratar a Feira de Embu das Artes desse jeito, porque eu considero um desrespeito. Tinha que ter chamado com antecedência, marcado num lugar amplo, ontem estava tudo exprimido naquela sala, que cabia 20 pessoas no máximo. Então, isso é o primeiro detalhe que é importantíssimo dizer. Porque, na minha visão, parecia uma tentativa de desmobilizar o ato de hoje. Porque falavam assim, ah, vai ter ontem e aí ninguém vai vir hoje. Era a impressão que estava acontecendo, presidente. Me desculpe, mas essa é a grande realidade. Mas eu queria dizer, o movimento até aqui nos trouxe vitórias. Ontem o vice-prefeito teve que, primeiro, admitir que teve vereador nessa casa falando atrocidades sobre a Feira de Embu das Artes. Primeiro ele se fez de desentendido, aí eu tive que explicar que o presidente da Câmara, que é dono de bar, falou aqui nessa casa que não importa o lugar que o expositor está na feira. Porque é mais importante o bar, quem vende sorvete, quem tem um escritório de odontologia, porque o turista, ele falou isso, vem por conta do bar e do sorvete, não por conta da feira. Então ele admitiu ontem que essa Câmara tem falhado e tem falado absurdo sobre a nossa feira. Dois, ele assumiu o compromisso de que não vai remover nenhuma barraca mais dos seus lugares no centro histórico. E isso, gente, é fruto da luta de cada um de vocês aqui. Porque se não fosse os expositores virem uma vez,
duas vezes, três vezes aqui na Câmara Municipal, eu tenho de verdade receio do que teria acontecido. Porque o pessoal da Joaquim Santana já foi removido. E eu falei isso diversas vezes na reunião. Porque o vice-prefeito estava se fazendo desentendido. Não, mas ninguém foi removido. Mas será que foi mesmo? Eu tive que interromper duas vezes e falar, vice-prefeito, as pessoas já foram removidas por omissão da prefeitura. Por coação, por pressão, pelo som alto, pelas cadeiras em volta da barraca, a pessoa não consegue nem montar nem desmontar a sua barraca. Isso que precisa estar claro. Outra coisa, assumiram um compromisso de não mandar nenhum projeto para a Câmara. E terceiro, quarto até, de que só vai mandar algum projeto se tiver uma audiência pública para ouvir os expositores, que é algo que nós já estamos falando aqui há 3 semanas. E até que, enfim, a prefeitura se comprometeu. E eu preciso só terminar a minha fala sobre isso, gente. Porque, a reunião de ontem, para mim, foi um claro exemplo do despreparo do vice-prefeito da nossa cidade. Ele parecia um bobo da corte. Chegou sorridente, fazendo piada, fazendo algumas gracinhas. Aí, depois, ele falou o seguinte... Gente, não vai ter nada, fique tranquilo, não vai ter nada, não vai ter nada. E eu tive que reforçar, vice-prefeito, não é que o problema não é ter nada, porque hoje não tem nada e os opositores estão sendo coagidos. O problema é, nós precisamos sim de um projeto do centro histórico para impedir que os bares e restaurantes avancem para cima da nossa feira. Nós precisamos de um projeto. Não adianta se fazer de desentendido... Não adianta achar que não está tranquilo, não, a gente precisa de um projeto. E a nossa luta tem que ser contínua, agora para exigir um projeto de regulamentação do centro histórico. Porque do jeito que está, é benefício das pessoas mais mal intencionadas do centro histórico. Muito obrigado, presidente. Próximo inscrito. Vereador Bobilhão Castilho. Com a palavra, vereador Bobilhão. Bom dia a todos, nobres vereadores, público presente, internauta que nos assiste, expositores presentes. Mais uma vez, eu vejo que você, Abidan, com todo respeito, é um politiqueiro. Você ataca o vice-prefeito. Eu peço aos expositores que garanta a fala do vereador. Então, Abidan, eu quero dizer para você, quando você fala que o vice-prefeito fez piada ou fez gracinha, o senhor está sendo mentiroso, porque isso não aconteceu. A gente tem que falar a verdade, porque quando os expositores chamaram a gente para fazer essa discussão, nós vereadores aqui demos a palavra que nós não ia tomar nenhuma atitude sem que discutisse com vocês. E isso foi cumprido. Agora, o senhor não pode atacar o vice-prefeito pela fala de cada vereador ou de um vereador. O senhor não pode. Cada um de nós aqui somos donos da nossa fala. O senhor não pode culpar o vice-prefeito porque um vereador falou. Porque ele não manda na boca de ninguém, ele não manda na fala de ninguém, ele não manda na caneta de ninguém. Tem que ser verdadeiro, seu vereador. Não pode ser dessa forma. Amanhã aqui não está vereador, aqui não tá, amanhã não está mais vice-prefeito, amanhã não está prefeito. Mas vamos continuar a história da feira. Foi o que eu falei, como eu conversei com alguns expositores aqui que falaram para mim que está há 40 anos no mesmo local. E eu falei, eu concordo que vocês têm que permanecer no mesmo local. Ainda dei um exemplo, que as pessoas não vêm em Embu das Artes por causa de restaurante. Vêm por causa de vocês, vêm por causa dos artistas, porque para comer, come em qualquer lugar de São Paulo. Só que o senhor não pode chegar e fazer politicagem aqui não, que eu não vou aceitar não. Porque aqui é o plenário para isso, para a gente discutir e debater. Agora o senhor falar que não cabia 20 pessoas, seja verdadeiro. Pega a foto e conta quantas pessoas tinha lá. Não precisa acreditar na minha fala, não. Estou pedindo para ninguém aqui acreditar na minha fala, não. Porque eu sou dono da minha fala. Se um dia eu desrespeitar vocês, que isso eu não vou fazer, quem desrespeitou foi eu. Não foi o prefeito nem o vice-prefeito, não. Então o Hugo não pode pagar pela fala de nenhum vereador aqui dessa casa. Falar que ele estava despreparado. Não estava nem despreparado, não. Estava sim preparado. Estava tão preparado que deu a palavra que não vai aceitar projeto nenhum que prejudique vocês. E que saiu de lá por pessoas
suas que faz parte da feira para fazer uma plenária e as pessoas concordaram e vão fazer, só para deixar vocês cientes. Então, Abidan, tem que ser verdadeiro aqui, não precisa fazer esse tipo de ataque. Aqui a gente está para resolver o problema deles, não é para falar de política, não. Agora o senhor pega e ataca. O senhor pega e ataca. Não, eu não te dou parte, não. É que ontem não resolveu nada, porque o senhor não dá. Né? O senhor ataca o vice-prefeito, isso aí é um jeito de se atacar. O senhor falar que ele é despreparado, que ele brincou com as pessoas, em nenhum momento ele desrespeitou ninguém. Nenhum momento ele desrespeitou ninguém, não pode ser dessa forma, Abidan. Aqui a gente está falando de futuro de pessoas, aqui a gente está falando de histórias, relatos que eu vi, que tem pessoas que têm 38 anos, 40 anos no local. E eu fui uma das primeiras pessoas a falar que eu não concordaria que mudasse ninguém de local, que a pessoa que está em frente ao Banco Itaú, se tirasse ela e removesse para outro lugar, o turista não achava mais ela. Porque o turista não conhece nossa cidade, ele ia achar a pessoa pelo ponto que ele identificou e ele olhou. E o vice-prefeito concordou, Abidan. É tanto que aceitou e falou e prometeu para a gente que não ia mudar nada. Que não aceitaria. Agora ele não pode pagar, Abidan, pela fala de nenhum vereador. Nem pela minha, nem pela de ninguém. Ele não pode pagar pelo ato que o secretário A ou B fez. Sim, ele tem que corrigir como ele fez e deu a palavra lá para os expositores. Que não vão mexer com ninguém. E quero dizer a vocês que nós, nenhum vereadores aqui, estamos contra vocês. Estamos sim a favor de vocês. Quando eu conversei com muitos que estão aqui, eu dei a minha palavra. E minha palavra é mantida. Eu não vou assinar nada que prejudique ninguém da Feira de Imbu. Vocês construíram a história das artes na nossa cidade. E não vai ser eu que vou apagar isso, nem ninguém aqui não. E eu deixei bem claro que eu sou a favor de vocês, como o vice-prefeito também disse. Disse e deu a sua palavra, que está ao lado de vocês, que não vão mexer com ninguém. Mas não é justo o senhor chegar aqui e falar que ele brincou, que ali não cabia 20 pessoas. Se eu estou mentindo, quantas pessoas tem naquela mesa? Conta quantas pessoas tem sentado lá, para ver a sua fala como é que é mentirosa, que as pessoas estavam espremidas, estava todo mundo sentado. Estava todo mundo sentado, aí só vem fazer politicagem. Seja verdadeiro, pô, não precisa disso não. Não precisa disso não. Agora, se o senhor está preocupado com a eleição que é daqui a um ano e meio, isso é problema do senhor. Aqui eu e os vereadores e o vice-prefeito, a gente, quando vocês trouxeram esse problema para a gente abraçamos o problema e dissemos, nós não vamos fazer nada e assinar nada que prejudique vocês. Essa é a minha palavra que eu tenho com vocês e eu não volto atrás. Agora, o que tem que ser justo e falado aqui, senhor presidente, é que o vice-prefeito não pode pagar por uma fala de nenhum de nós. Quem fez a sua fala que desrespeitou, que seja cobrado e que pague por que fez. Não quem não fez. A mesma coisa, nós ir lá na feira e ser tratado por mal. Foi todos os expositores? Não foi. Cada um é dono da sua fala e da sua ação. Meu muito obrigado, bom dia a todos. Próximo inscrito. Vereador Adalto Batista. Com a palavra, vereador Adalto. Bom dia, presidente. Bom dia, vereador Aline Santos, vereador público presente. E agradecer a Deus, né, que nós estamos aqui nessa sessão, participando aí junto com os artesões e também os astronautas que nos assistem, né? Então, eu quero saber o senhor, eu tenho uma indicação minha que passou aí na comissão da missa da Câmara e eu quero agradecer aos vereadores, né, que sobre os artesões aí, para os comerciantes expandir as mesas no horário a partir das 18 horas, do sexta, sábado e domingo. Então, ficou para quarta que vem, tá bom, gente? A gente vai pôr na votação aqui para o primeiro passo para apoiar vocês aí, tá bom? E agradeço a todos os vereadores aí também que aprovaram aí da comissão mista. Agora vamos ver na quarta-feira que vem, para a gente, é o primeiro passo, né? Tem mais que pode ajudar mais, nós estamos juntos aí, tá bom? Eu, os vereadores da base aí, estamos aí trabalhando em parceria. Então, quero agradecer e tal, já tá aqui já, ó, já foi para aprovar quarta-feira. Tá bom, obrigado, primeiro passo, depois... Tá bom, obrigado, a gente conversa mais. E quero agradecer também o time do Pinheirinho, lá o Leão dos Morros, que foi o campeão, né, no campeonato que teve lá no Jardim Santo Antônio, a final foi no estádio municipal. Então, quero agradecer eles aí pela garra, né, e ganharam, foi pelos pênaltis, e Leão do Morro ganharam lá, e Santo Antônio ficou vice-campeão. Então, obrigado a todos aí. Próximo inscrito. Vereador Sander Castro. Com a palavra, vereador Sander. Bom dia a todos, quero começar cumprimentando aqui os vereadores presentes, a vereadora Aline, público que nos assiste, os internautas e todo o público presente.
Quero começar falando aqui com os expositores, dizendo que a gente continua nessa luta. Como eu firmei aqui na primeira vez que vocês estiveram conosco, aqui na sala 40, a gente vai sempre procurar debater com vocês e ver tudo aquilo que é de melhoria e que vai ao encontro das necessidades dos expositores. Eu também reforço sempre a minha fala dizendo, quando eu saio aí para outros municípios, outras cidades, eu tenho como referência a nossa feira de artesanato, a feira dos expositores. Por quê? Porque é como o vereador Bob falou, restaurantes, culinárias, nós temos muito boa aqui no Embu das Artes, mas também nós temos em outras cidades. Então, o nosso diferencial hoje é a feira de artesanato, é os expositores, cada um com a sua arte diferente. Então, eu fico muito feliz e muito orgulhoso de cada um de vocês. Então, quando eu trago meus familiares que moram lá no Rio Grande do Sul, eu tenho familiares que moram em outras partes do Brasil, eu faço como referência, vem aqui conhecer a nossa feirinha de Embu das Artes, que ela é referência não só em Embu das Artes, São Paulo, mas em todo o Brasil, inclusive até para fora do Brasil. Eu falo com muita propriedade, até porque eu moro na região ali do Vale do Sol, e ali é uma região que encontra muitos expositores, Chacras Ana Lúcia, Chacra São Cristóvão, então tem expositores que moram naquela região, Fazenda Atalaia. Então a gente fica feliz, e eu tenho muito contato com expositores, não só expositores, montadores de barraca, o próprio Demer, o Fernando, que vocês conhecem, o Aloysio, o Marcinho, que trabalha há anos, que dá suporte aí aos expositores, na parte de barraca, de montagem, desmontagem. Então, assim, a gente tem esse contato até por eu ser morador na região próxima do centro. Então, eu sei da importância que é a feira e podem contar comigo. Eu gostaria também aqui de dar outros recados aqui, falar de outros projetos também, né? Fazer um convite a todos. No próximo domingo, nós vamos estar fazendo uma exposição de ônibus, aqui de ônibus antigo, ônibus não tão antigos, ônibus novos, vai ser ali no Parque do Riso, tá? O primeiro encontro de ônibus antigos, clássicos, atuais em Embu das Artes. Esse encontro já aconteceu lá na prefeitura de São Paulo, na Praça Charles Miller, ali no Pacaembu, e eu tenho a honra de trazer aqui para Embu das Artes. Além disso, eu quero agradecer toda a comunidade do bairro Santo Antônio, que já foram dois finais de semana de festa junina, onde que nós estamos organizando lá na Rua Santa Inês, o pessoal com muita responsabilidade, está começando a festa na hora certa, terminando a festa também na hora certa, não perturbando os vizinhos, na lei do silêncio, não houve nenhum tipo de ocorrência de briga, então a população está fazendo a festa para eles se divertir. Então eles solicitaram, né, para o vereador foi lá, deu todo o apoio possível e eles estão aproveitando muito bem. Então, eu fico feliz de saber que na ponta que eles podem contar comigo e eu também posso contar com eles, que estão respeitando e fazendo uma festa que é para as famílias. Né? Então, eu fico feliz que a gente hoje não tem só aqui na região central, mas também levar para a periferia, para os bairros mais afastados, também questões que vá de encontro com a necessidade, que é o quê? Sociabilizar, confraternizar, muitas vezes ali um vizinho que não vê ele há muito tempo, acaba se encontrando ali na festinha junina. Então, fico muito feliz por tudo estar correndo bem, tudo dando certo. Tá? Vamos ver até a possibilidade de fazer mais um fim de semana, conforme o ofício que foi protocolado lá na prefeitura. Outra questão que eu venho aqui alertar os moradores, eu vou deixar até para falar na outra sessão, na parte da sessão maior, que eu estou tendo uma preocupação, né, na região 9. Nós tivemos, infelizmente, algumas questões de assaltos, de roubos, na região ali do Vale do Sol, na região ali do Itatuba, no Parque dos Ipês, Chacras Bartira. Então, eu vou estar fazendo uma reunião aí nos próximos dias com o capitão Caruso, né, o capitão responsável por toda essa região, que vai desde o Vista Alegre, lá no Pinheirinho, Itatuba, região central. Vou estar convocando também o nosso secretário de segurança, que é o Gustavo, lembrando que segurança, polícia ostensiva é obrigação do Estado, tá? A nossa GCM tem agido com responsabilidade, mas não é obrigação da GCM, é obrigação do Estado de estar fazendo a segurança ostensiva. E eu vou estar cobrando o capitão Caruso aqui e convidando também o Thiago, representando a Polícia Civil. Vamos estar fazendo essa reunião aí. Só para concluir, eu vou estar fazendo, na grande sessão, eu vou estar falando mais detalhes sobre a reunião. Obrigado, presidente.
Próximo inscrito. Vereador Lúcio Costa. Com a palavra, vereador Lúcio Costa. Bom dia a todos. Primeiramente, agradecer a Deus mais uma vez aqui presente nessa sessão. Cumprimentar aqui os vereadores, a vereadora Aline Santos, cumprimentar o público presente. Cumprimentar aqui em nome dos meus assessores Cacá e Helenilson, cumprimentar toda a equipe Lúcio Costa, cumprimentar aqui aos internautas que nos assistem pela internet. Quero também cumprimentar, né, e parabenizar hoje meu tio, completa mais um ano de vida, dizer que você é uma pessoa especial na minha vida. Parabéns, viu, que Deus te dê muita saúde e que essa data se repita por muitos e muitos anos. Quero aqui também cumprimentar meu amigo Duva, lá do Vista Alegre. Cumprimentar aqui os assessores presentes de outros vereadores. Cumprimentar o secretário de jurídico, doutor Marcelo. Parabéns pelo trabalho excelente que vem fazendo. E eu quero aqui começar a minha fala parabenizando o Fundo Social, em nome da nossa amiga Graça, pelo trabalho excelente que vem fazendo na nossa cidade, Dedé. Hoje, inclusive, ela está ali na nossa associação, né, Leão da Tribo de Judá, no bairro Jardim de Lourdes, que é um bairro muito carente. E ela está lá fazendo entrega hoje de cestas básicas, entrega de lençóis, né, para aquelas pessoas, e cobertas, daquelas pessoas que tanto precisa. Então, assim, é cada vez mais, Dedé, é onde a gente vê que a gente estamos no caminho certo, quando a gente trabalha ao lado de pessoas que pensam no ser humano, que pensam no próximo, né, pensa no próximo. Porque muitas pessoas aqui só pensam no seu próprio umbigo, né? Muitas pessoas aqui só querem levar vantagem, né, falando mal de outras pessoas. E quando as coisas acontecem de boa, as pessoas, né, esquecem de falar. É, costumo falar que é fácil apontar defeito, né? Difícil é quando você aponta uma qualidade, aponta as coisas boas que acontecem. Então, eu tenho mais para falar no grande expediente. Meu pequeno expediente é só isso, tá bom? Muito obrigado, presidente. Próximo inscrito. Vereador Índio Silva. Com a palavra, vereador Índio Silva. Bom dia, presidente. Bom dia, meus pares, nobres vereadores. Bom dia aos internautas que nos acompanham. Bom dia ao público presente. Quero cumprimentar o seu Júlio Campanha, que acaba de chegar aqui. Seu Júlio, que foi vereador aqui com a gente. É um prazer, seu Júlio, receber o senhor aqui. Quero cumprimentar aqui o doutor Tiago e cumprimentar também o doutor Vanderlei, senhor Vanderlei, né? E na pessoa do doutor Tiago e do senhor Vanderlei, cumprimentar todos vocês e parabenizar vocês pela organização, pela garra, pela coragem que vocês estão enfrentando essa luta aí, tá bom? E quero por mais uma vez também reafirmar o meu compromisso com vocês, dizer a vocês que eu já dei a minha palavra aqui nesse plenário, tá certo? Que não irei votar nada que seja contra vocês aqui, tá bom? Então, por mais uma vez, eu estou reafirmando a minha palavra e estou afirmando o meu compromisso com vocês, tá bom? Até porque é o que eu falei da outra vez que vocês estiveram aqui, a semana passada. Antes de eu me sentar aqui, antes de eu ser vereador, eu sempre uso uma frase que eu digo o seguinte: eu não sou vereador, eu estou vereador. E vocês não, vocês são feirantes de carreira, vocês estão ali todos os eventos, todas as ações, todos os finais de semana. Então vocês estão de parabéns e eu gostaria de pedir uma salva de palmas para vocês, porque vocês merecem. E dizer a vocês que pode contar comigo no que precisar, tá bom? E volto a falar, não é, aqui não tem bandeira A, não tem bandeira B, não tem bandeira C. Nós estamos aqui para defender o povo, para defender o interesse do povo. Então, acredito que nenhum vereador aqui está contra vocês. Então, é ter mais aproximação, é pegar o contato de outros vereadores também e poder estender esse link de diálogo, esse link de conversa, tá bom? Eu acho que é muito importante, tá bom? Então, muito obrigado, Deus abençoe vocês e conte comigo, tá bom? Próximo inscrito. Não há mais inscritos, senhor presidente, no pequeno expediente. Não havendo mais inscrito no pequeno expediente, passaremos neste momento ao grande expediente. Primeiro inscrito. Vereador Abidan Henrique.
Com a palavra, a vereadora Bidan Henrique. Presidente, posso usar a tribuna? Concedido. Muito obrigado. Bom, senhores vereadores, público presente, eu quero retomar a questão da feira, mas antes eu preciso falar sobre dois temas muito importantes para a nossa cidade, que também estão sendo discutidos no nosso mandato, e eu peço a atenção de todos aqui presentes. Semana após semana, nós estamos observando que estão saindo notícias de que em Imbu está faltando médico. Quem já ouviu isso aqui? E parece que piorou nas últimas semanas, vocês perceberam? Gente falando que está tendo greve de médico, o médico não está querendo atender. E eu queria agora explicar por que está acontecendo isso. Ontem eu estive em reunião com o Sindicato dos Médicos do Estado de São Paulo. E eles trouxeram a informação para mim que cerca de 90 médicos que fazem plantões aqui em Imbu das Artes estão com seus plantões atrasados. Tem relato de médico com plantão atrasado de novembro do ano passado, completando quase aí 8 meses sem receber seu pagamento. E a maioria é de janeiro, fevereiro e março, com plantão atrasado. E aí o que, que o sindicato trouxe para mim, Abidan? Quando isso acontece, o que começa a acontecer? O município, no caso Imbu das Artes, começa a ter a fama de mal pagador. Por quem é que gostaria de trabalhar de graça? Você trabalha o mês inteiro e não recebe no final. Eu não. Tenho certeza que ninguém aqui também não. Os vereadores, eu tenho certeza. Se o salário não caísse no fim do mês, ia ter greve, ia ter piquete, ia ter... Mas os médicos da nossa cidade não estão recebendo. 90 médicos. E aí, qual que é o receio, gente? Imbu com a fama de mal pagador, aí os médicos não vêm trabalhar na cidade. Aí os médicos se recusam a fazer um plantão da melhor maneira devida. Não valorizados, não querem fazer um bom atendimento. Tenho certeza que nenhum munícipe vai querer chegar lá e ser maltratado pelo médico. Mas também a gente precisa entender a raiz do problema. E a raiz é o seguinte: a prefeitura de Imbu está com uma dívida com a empresa INSS, que não paga a empresa que já saiu do município, e a empresa não paga o médico, e no final quem que paga o preço? É você, munícipe de Imbu das Artes. Paga o preço pela irresponsabilidade, incompetência. E aí me desculpem, senhores. Com orçamento de 1 bilhão e 300 milhões, não é só incompetência, não é só mau caratismo. Eu acho que é desumano. Desumano o município, que prefere gastar dinheiro com carnanejo e não gasta dinheiro pagando o médico do município. Eu lembro que no dia do carnanejo, senhores, faltou pediatra na UPA do Santo Eduardo. E eu fiz questão de postar isso. Porque isso, senhores, é um retrato do município de Imbu das Artes. Falta médico e sobra dinheiro para o prefeito fazer festa. Essa é a grande realidade do nosso município. E aí, senhores vereadores, eu peço que nós possamos fazer aqui uma cobrança séria da prefeitura. Porque o sindicato já se reuniu com o secretário de saúde 3 vezes. E assim como o vice-prefeito, ele não resolve nada. Não consegue dar solução em nada. Não consegue dar um prazo quando é que a empresa vai pagar. Não consegue falar quanto que Imbu está devendo. E sendo muito sincero, senhor, os médicos que atendem Imbu estão cansados. Infelizmente, muitos deles não querem vir trabalhar mais na nossa cidade. E quem está pagando o preço é a dona Maria e o seu José, que quando vai na UPA, vai no pronto-socorro, vai no Vazame, não tem médico. Imbu em 2021, senhores, eu preciso lembrar aqui. Nós tivemos 3 mortes por negligência médica em 2 meses. O caso do menino Luan, que é o mais emblemático, o jovem de 12 anos com dor na barriga,
passou por 3 médicos. Os 3 falaram que era gases. O que que os senhores acham que era? Fala para mim. Dor na barriga, começou a vomitar sangue preto. O que que os senhores acham que era? Fala para mim. O que que os senhores acham que era? A doença desse menino. O médico disse que era gases. O que que vocês acham que era? Dor na ponta da barriga. Apendicite. 3 médicos deram 3 diagnósticos errados e o menino veio a óbito. Isso não pode se repetir em Budas Artes. E com essa negligência na saúde do nosso município, senhores, eu temo pela saúde da nossa população. 90 médicos, vereadores, 90 médicos que estão sem receber, que não querem vir trabalhar em Budas Artes. Isso é vergonhoso. E eu quero aqui nessa casa, presidente, aprovar um requerimento de informação para que a prefeitura possa responder para essa casa qual que é o tamanho da dívida com a INSS, com a INSS, quantos médicos é que ela está devendo e qual que é o prazo para pagar esses médicos. Porque o que está acontecendo em Imbu é vergonhoso. Agora eu quero tratar, senhores, de um outro tema importante, que é sobre a GCM da nossa cidade. Na última segunda-feira, a gente completou aí 20 anos da primeira turma da nossa GCM. E eu queria dizer que, de muito bom grado, eu recebi uma ideia de projeto de lei de alguns GCMs da nossa cidade, que diz o seguinte: a ideia do projeto é fazer uma condecoração, ou seja, fazer uma homenagem para os guardas do nosso município que completarem de 10 em 10 anos, um ciclo na guarda. E o que é essa homenagem? É basicamente uma insígnia, uma medalha de honra pelo guarda que completou 10 anos, 20 anos, 30 anos. Diversas cidades têm uma homenagem como essa. E eu acho que nada mais justo, né? Os GCMs estão dando a vida por nós nas ruas, receberem uma homenagem como essa. Eu queria dizer, senhores, que eu tive a humildade de apresentar esse projeto para os nobres vereadores aqui hoje mais cedo, né? Segunda foi aniversário da guarda, então acho que nada mais justo que hoje, quarta-feira, a Câmara agraciar e presentear a guarda de Imbu com essa homenagem. Mas eu queria dizer, senhores, infelizmente nós tivemos uma negativa dos nobres vereadores e não tivemos esse projeto aprovado para vir em votação aqui dentro da Câmara. E eu queria, preciso até ressaltar, né? Eu percebi que alguns vereadores tiveram um bom senso, uma sensibilidade de entender que esse projeto é importante. Inclusive, eu quero citar, agradeço o vereador Gideon, a vereadora Aline, o vereador Adalto, o vereador Dedé, que sentiram que é muito importante que a Câmara faça essa homenagem para a Guarda Municipal, que muitas vezes tem sido prejudicada pela cidade de Imbu das Artes. Ano passado, a gente teve um projeto que era desastroso para a carreira dos guardas e que tiveram que lutar na justiça para derrubar esse projeto. Eu achava que nada mais justo era a Câmara agora agraciar e presentear a guarda com essa homenagem na semana da comemoração do aniversário da primeira turma, os 20 anos da primeira turma da Guarda Municipal. Então, eu queria dizer, senhores vereadores, que sinto no coração e tenho muito pesar de informar para a população que os senhores não quiseram dar o braço a torcer por esse projeto. Queria dizer, vereadores, o jurídico da Câmara, de maneira atabalhoada e atrapalhada, disse que esse projeto não poderia ser feito pela Câmara, mas diversos municípios já fazem, né? E o Poder Executivo tem que legislar sobre a guarda, mas em relação a criar a guarda ou modificar o tamanho dela. Uma homenagem, a Câmara pode sim fazer, vereadores. E eu acho que nada mais justo, os senhores que votaram um projeto que prejudicava a guarda em dezembro, agora aprovar um projeto que beneficia a guarda, que é uma homenagem. E eu senti muito, de verdade, senhores, uma dor no coração quando os senhores falaram para mim que não queriam apoiar esse projeto, não iam votar esse projeto. De novo, quero agradecer ao vereador Gideon, a vereadora Aline, o vereador Adalto, o vereador Dedé, que eu senti que eles se mostraram sensíveis a esse projeto. Mas a determinação do governo foi que votasse contra. Eu entendo, eu sei do jogo político, mas a minha visão, senhores, é: nada pode estar acima da nossa população, nem o jogo político que o governo quer fazer. Então, se um vereador A, B, C ou D apresenta um projeto
que é bom para a população, na minha visão, todo mundo tinha que votar a favor. Agora, prejudicar a população, prejudicar a GCM, porque eu propus esse projeto, é uma vergonha, vereadores. Inclusive, eu disse que eu não teria vaidade de todos nós assinarmos esse projeto para que a guarda pudesse ser beneficiada. E os senhores também não quiseram esse acordo. Então, os senhores não queriam beneficiar a guarda de Embu das Artes. E isso é vergonhoso. Queria dizer, senhores, para mim, a nossa população, as categorias da nossa cidade, seja expositor, guarda, professor, servidores públicos, estão acima de qualquer divergência política que nós possamos ter. Então, a minha visão, eu vou fazer de novo, vou colocar de novo esse projeto para avaliação dos senhores vereadores. E eu espero que nós possamos chamar a guarda para vir aqui debater conosco, e eu espero que os senhores possam aprovar, porque não é um projeto do Abidan, não é um projeto do Alexandre, do Bobiléu, do Sander, do Gideon, é um projeto que beneficia a nossa cidade. E eu espero que os senhores tenham a mão na consciência para a semana que vem aprovar esse projeto. Por fim, senhores, eu quero falar sobre a feira e complementar um pouco do meu raciocínio que eu havia feito na primeira fala. Caro vereador que me antecedeu, é muito engraçado, né? O senhor disse que resolveu ontem. Resolveu o quê, vereador? Não, não resolveu nada. Ontem não resolveu nada, vereador. O vice-prefeito vir a público e dizer que não vai remover barraca, não é mais do que a obrigação dele como vice-prefeito da cidade, que tem que proteger a feira, não atacar, como fez o presidente da Câmara aqui, que representa sim o governo. Porque na hora de fazer as maldades, de aprovar os projetos, o presidente da Câmara representa. Quando ele fala besteira, aí não representa o governo mais? Que história é essa, vereador? Que história é essa, vereador? O governo tem que ter responsabilidade sobre as coisas que ele fala aqui. Se o vereador representa o governo, tem que ter responsabilidade. Tem que tratar com carinho a nossa feira. E aí, senhores, eu quero repetir e reforçar aqui. Ontem, o vice-prefeito não fez mais que a obrigação dele. Não remover barraca, não mandar um projeto sem discutir com os expositores, isso é obrigação. Agora, o que eu espero do governo é que nós possamos fazer um projeto de regulamentação do nosso centro, para impedir que os bares possam avançar sobre a nossa feira. E eu tenho algumas sugestões, e a gente precisa ouvir os expositores sobre isso. A primeira coisa, eu não acho que tem que ser a Secretaria de Turismo que tem que decidir qual bar que vai ter mesa na frente. Porque a Secretaria pode, de maneira autoritária, tirar a barraca da frente do bar que ela quer, que foi o que aconteceu em frente ao Faroeste. Segundo, 60% da área interna para fora é um absurdo, senhores. O cara está ganhando 60% da área dele num terreno onde já tem barraca, pagando taxa. Isso é um absurdo. A minha visão, vereador, nós tínhamos que voltar o layout da feira ao que era antes da pandemia. Essa é a minha proposta, vereador. Essa é a minha proposta. O senhor pode perguntar aqui. Sabe por quê, vereador? Os expositores, vereadores, me apresentaram um projeto que não fui eu que fiz. Não foi os vereadores que fizeram. Não foram os expositores que fizeram. A prefeitura fez um projeto com o layout antes da pandemia, vereadores. A prefeitura fez. E, por exemplo, vou dar um exemplo. Tinha barraca na Joaquim Santana em frente ao Faroeste? Aí o vice-prefeito veio ontem, falou que ninguém foi removido dos seus lugares. Isso é um absurdo, gente. Até quando a gente vai aceitar esses absurdos? Esse lenga-lenga, essa historinha do vice-prefeito? Até quando? Vereadores, tem o layout de antes da pandemia. E essa é a reivindicação dos expositores. Voltar a esse layout, que é o que é justo. Gente que estava há 10, 15 anos em frente ali ao Faroeste, na Joaquim Santana, ser retirado por vontade do político A, do político B, eu não aceito. Não aceito. Isso é uma vergonha. Isso é um exemplo claro de que, se a gente deixar como está, a gente se ferrou. Se a gente deixar como está, quem vai ser prejudicado é o expositor de Embu das Artes. E aí, senhores, eu preciso dizer, além disso, a nossa feira está com diversos problemas, senhores, de infraestrutura, de ligação de pontos de energia, de trânsito de carro para montar e desmontar a barraca.
Tem carro, senhores, estacionando dentro do centro histórico. Porque político vai almoçar no centro histórico, senhores. Essa é a verdade. Prejudicando o solo do centro histórico. Eu preciso dizer aqui, senhores, não sei se os senhores viram, domingo, o presidente estadual do IFAM esteve aqui em Embu das Artes e viu as atrocidades que estão fazendo com o centro histórico. Gente colocando fachada de vidro ao lado da igreja, senhores, do museu. Isso é um absurdo. Por isso que a minha visão é a seguinte, vereador, nós precisamos de um projeto, mas um projeto sério. Não adianta o vice-prefeito vir, dar risadinha, falar que não vai tirar a barraca se é a obrigação dele, na verdade, e não apresentar um projeto sério. Ontem, o vice-prefeito não apresentou uma proposta, vereador, uma proposta. Então ele precisa ouvir os expositores para a gente resolver esse problema. Porque se deixar como está, eles serão prejudicados. Eu gostaria de deixar registrado aqui nesta casa, eu conheço o vice-prefeito Hugo Prado há 34 anos. O Hugo Prado, ele não é politiqueiro. O que ele fala sentado, ele cumpre de pé. Agora, tem muitas pessoas fazendo politicagem. O Hugo Prado, ele está pensando nas próximas gerações. Ele é um estadista e não um politiqueiro pensando nas próximas eleições. Eu gostaria de sugerir a vocês que se candidatassem na próxima eleição para ter o direito da fala. Vocês não estão respeitando a fala. É a casa do povo, mas tem que se inscrever. Eu não vou discutir com vocês. Eu só gostaria de, antes de chamar o próximo inscrito, eu gostaria de mandar aqui um alô ao delegado Palumbo. Hoje é dia de pedir medalha aos VCMs. Há uns dias atrás, o nobre vereador disse, quando teve aquela ocorrência, que o guarda merecia ser punido. O delegado Palumbo que falou, não foi eu, só estou lembrando. Próximo inscrito. Vereador Bobiléu Castilho. Com a palavra, vereador Bobiléu do Castilho. Bom dia. Queria cumprimentar o Carlinhos do Pinheirinho, cumprimentar o Bicudo, o Deck que está presente, agradecer vocês pela luta, dizer a vocês se hoje eu estou aqui, tem a mão de vocês, que são da minha equipe. Queria cumprimentar o meu amigo Ivo Amorim, que está ali, sempre meu amigo. Algumas falas é o que eu falo, eu não consigo entender. É uma coisa, quando o vereador fala, eu volto a repetir, eu vou falar de novo, novamente. Eu não falo pela boca de nenhum vereador. Nenhum vereador fala por mim, inclusive o senhor, vereador. Quando o senhor fala que o vereador desrespeitou os feirantes, não foi eu, não foi vereador Gilson, não foi vereador Alexandre, não foi vereador Joãozinho, não foi os outros demais vereadores. Fale quem foi e ele que pague pelo que ele fez. O senhor generaliza todo mundo, o senhor tem que parar com essa mania que o senhor tem. E o que eu acho mais engraçado quando o senhor fala que nós, vereadores, somos contra a guarda. Eu sou tão contra a guarda que eu sou o criador da Romu. Eu sou tão contra a guarda que eu sou o criador do Canil. E os vereadores aqui que aprovou, que sem eles não seria possível. Para o senhor ver que eu sou tão contra. Diferente do senhor, que prega uma coisa e fala outra. Essa é a diferença. Quando o senhor fala de palavra faz curva, a do senhor não faz curva, ela capota. Quando eu vi a fala do senhor, quando o GCM, se alguém aqui não lembra, eu vou recordar. Por isso que eu falo, a palavra que sai da boca, a gente tem que pensar bem. Porque uma vez lançada, não adianta correr atrás dela não, que ela já foi. O vento já levou. Quando aconteceu o acidente, que dois cidadãos foi assaltar um trabalhador que saía 5 horas da manhã. O senhor lembra, né, vereador? 5 horas da manhã.
E o GCM vindo reagiu, matou um dos assaltantes. E o que que o senhor fez? Falou que aquele jovem era a única coisa que ele tinha para fazer, era aquilo, que tinha que punir o GCM. Fala do senhor. Fala do senhor. Não é minha. Pode procurar, se estiver mentindo, depois me chame de mentiroso. Fala do senhor, que era o único meio que o jovem da periferia tem. Eu quero dizer ao senhor que eu morei e sempre morei no Jardim Castilho. O senhor não, acho que o senhor não é daqui do bairro. Jardim Castilho, existia uma guerra, que era Castilho, Flores e São Luís. Você não podia pisar o pé no outro bairro que matava. Você não podia ser, não precisava ser malandro, você não precisava ser nada, era uma rincha. Então eu via todo dia na favela do Castilho, todo final de semana, morrer gente. E nem por isso, nem eu, nem meus irmãos, nós viramos ladrão. Nem meus amigos virou ladrão. O meio que ele teve, Abidan, foi a escolha dele, a ser vergonhiça dele. A falta de caráter dele. Porque um cara que rouba, isso é o caráter dele. O cara que tira a vida de alguém é um caráter dele. Não é porque ele teve meio não, porque todo mundo aqui teve dificuldade. Todo mundo teve dificuldade. Eu acredito que o senhor fala que veio da Ressaca. Então a Ressaca é um bairro pobre, periferia. Eu acredito que lá o senhor não foi criado na riqueza. Eu tenho plena certeza disso. É um bairro da periferia. Nem isso o senhor foi ladrão. O senhor não escolheu. O senhor não é possível que lá também não tinha ladrão. Não é possível. Não é possível. O senhor não virou. O senhor teve a escolha do senhor. Ser um cidadão do bem. Então quando o senhor defende um ladrão e o senhor ataca um GCM, é muito engraçado. Por isso que eu falo que a fala do senhor, ela capota. Ela não faz curva. O senhor fala que está do lado da GCM. Aí o senhor pediu para punir um guarda que salvou um cidadão que estava saindo 5 horas da manhã para trabalhar. Que o guarda tinha que fazer reciclagem. Então ele está ali, como o senhor disse com as suas palavras, arriscando a sua vida, salvando vida. Ele atirou num ladrão que teve a chance de matar o pai de família. E o senhor pediu para punir ele. O senhor pediu. Palavras do senhor não é minha. As palavras são prioridade sua. O senhor falou. O senhor foi parar na rede, da rede nacional. Um deputado mandou um recado para o senhor pela sua fala. Uma fala ridícula. Defendendo um marginal. A fala do senhor. Defendendo um cara que 5 horas da manhã sai para assaltar a pessoa. Aí o senhor pede segurança aqui. Aí o senhor pede isso aqui. Pelo amor de Deus, vereador. Mais ainda eu fico indignado quando o senhor fala dos expositores. Eu vou ser bem sincero, eu não sei quem são os líderes, quem são os linha de frente, mas eu respeito a todos. E lá estavam alguns de vocês aqui. Agora, se eles estavam lá, porque eles representam vocês, ou não? Então a palavra deles não vale nada? Pediram audiência pública, foi cedido. E eles pediram, foi bem firme na fala, os companheiros de vocês, que exigiu do vice-prefeito que não mexesse com vocês. E o prefeito deu a palavra. Agora eu não estou entendendo quando o vereador começa a misturar política. Não era a palavra que queria para não mexer com nenhum de vocês? E fazer uma audiência para saber o que vocês querem? Foi dada. De primeira era a palavra, porque falaram que tinha um projeto e não tinha. Então nós foi chamado lá para isso. Para dar a palavra para vocês, que não ia mexer com vocês. E isso foi feito. E isso foi feito. Foi feito o que vocês queriam. Agora, se foi pessoas lá que o vereador, na fala dele, quer dizer que não representa vocês, me desculpa. Aí eu já não estou entendendo mais nada. Aí quem não entende é eu. Por isso que eu estou falando, teve representante de vocês. É só vocês olhar a foto, está na rede social do vice-prefeito. E foi conversado lá não mexer com vocês. Teve pessoas do grupo de vocês que pediram que não queria nem conversar com o secretário. O vice-prefeito tomou a parte e ele tomou a atitude de não mexer com vocês e não vão mexer. E nós aqui vereadores também demos a nossa palavra que nós não vamos tomar nenhuma decisão e aprovar nenhum projeto desde que vocês não discutam com nós. Pronto, eu dei a minha palavra, eu posso falar por mim. Eu não posso falar por quem atacou vocês. Novamente eu vou repetir. Eu não posso falar por quem desrespeitou vocês. É a mesma coisa um de vocês desrespeitar um vereador, respeitar um cidadão. Todos vão pagar? Cada um paga pela sua atitude. Eu não estou aqui para defender vereador nenhum, eu sempre falei.
Aqui, quando chegar a eleição, todo mundo é adversário. A palavra certa é essa. Então pronto, cada um cuida das suas palavras. Quem não pode sair da minha boca é eu. O que eu tenho que responder é pela minha ação e pelo que eu falo. Eu não vou desrespeitar vocês, como eu dei a palavra para muitos aqui. Eu não voto nada contra vocês. E volto a repetir, se hoje a feira tem uma história, vocês construíram essa história. Vocês construíram. Quando eu disse lá na reunião e falo aqui novamente para vocês, que as palavras são minhas, dono da minha fala sou eu. Eu volto a repetir, se você quiser comer em qualquer restaurante bom, você encontra em São Paulo, em qualquer lugar. Mas hoje, se a pessoa ela vem comer no Imbu, primeiramente ela vem por vocês, pelos expositores. Ela vem para ver a arte, ela vem para comprar, ela vem para passear, depois ela come. E a maioria das vezes, gasta mais no restaurante do que com vocês. Essa é a palavra certa. Então eu quero dizer para vocês, reafirmar a minha palavra, do Bobiléo Castilho. Agora cada vereador fala por si. Eu afirmo a minha palavra, eu não volto nada contra vocês. Eu não volto nada sem discutir com vocês. Mas não tem projeto, de novo eu estou falando, é o mesmo assunto, não tem projeto contra feirante. Mas de novo a mesma história, foi falado. Por isso que é complicado, não vão na reunião, aí volta a falar de projeto. Não tem projeto, gente. Novamente eu estou falando, não tem. E eu estou dando a minha palavra que eu não vou votar. Agora quer que eu vote numa coisa que não existe? Como que eu vou votar na folha de sulfite, pelo amor de Deus? Não tem projeto. Não tem, foi discutido lá. Novamente, estou explicando para vocês. Novamente, então eu quero dizer... Ô Nilson, eu queria pedir para você, se você tem esse vídeo aí, você tem? Conseguiu baixar? Só para... Queria que você baixasse um vídeo aí, só para me mostrar uma coisinha aqui. Você não achou, Nilson? Então o que eu queria dizer é isso, gente, é assim, ó. Eu vou novamente afirmar o meu compromisso com vocês, feirante. A história da cidade de Imbu das Artes, quem fez a história foi vocês, foi pai de vocês, avós de vocês estão aí. Eu reafirmo o meu compromisso, que eu estou ao lado de vocês, quem faz a história, e se hoje essa história tem uma cidade, começou com vocês. Eu não voto nada sem discutir com vocês. Ontem eu tinha compromisso, estive lá na reunião, porque eu queria ouvir tudo o que estaria acontecendo, porque eu dei minha palavra para muitos que estão aqui, que eu não ia tomar nenhuma atitude antes de falar com vocês. Então eu afirmo novamente a minha palavra. Não voto em nada que não seja discutido com vocês, e sou contra qualquer um que mova vocês de um lugar para o outro. Deixo bem claro, foi o que eu falei. Deixo bem claro. E falei para o vice-prefeito que quando uma pessoa ela chega na feira de Imbu das Artes, ela frisa o local que está. É um bar que está de frente, é o Banco Itaú, é alguma coisa para achar vocês. E quando mudar vocês de lugar, ali a pessoa que é de São Paulo não acha mais vocês. Por isso que eu sou contra que mude vocês de local. E reafirmo quantas vezes for possível. Eu estou ao lado de vocês e não voto nada contra vocês. Nem me chama para votar coisas que não for discutir com vocês. Aqui quem discute com vocês, vocês que sabem quais são os problemas, vocês que sabem o que é o melhor para vocês, vocês que construíram essa história, então tem que ser discutido e passado pela mão de vocês. Então quero aqui deixar o meu apoio novamente a vocês. Não achou, né, Nilson? Eu queria mostrar um vídeo. É, Betinho, aqui eu gostaria de mostrar um vídeo que foi passado até em rede nacional para me mostrar a minha discussão. Tá bom, então. Eu passo, pode ir. Pode. Isso, vai marcar audiência pública, foi. Isso, vai marcar audiência pública com vocês. Isso. Isso mesmo. Bob. Eu queria só que mostrasse isso daqui para ver que a minha fala, quando eu falo, eu sou dono das minhas falas. Aí eu queria provar pro senhor. Solta, por favor, Nilson.
Não, fala galera, delegado Paulo por aqui. Vocês vão me ouvir esse vídeo dessa ocorrência? Esse policial municipal fez isso? Pois é, ele tá aqui, ó. É o guerreiro. Quero parabenizá-lo pela sua atitude. Você fez o que deveria ser feito. Ele é um cara que tem vários cursos, agiu de maneira profissional. E ladrão que sai armado pra roubar, assume o risco de tomar um tiro e morrer. Aí vem um vereador e resolve falar que o bandido não tinha opção, que a opção dele é a biqueira ou a pistola. Quem cresce na periferia e não tem essas oportunidades, só encontra na pistola e na biqueira uma forma de sobreviver, de ganhar dinheiro. Eu preciso dizer, o procedimento que foi feito naquele vídeo é completamente errado. E não dá pra gente vir aqui na tribuna ficar exaltando o que aconteceu. O que deveria acontecer é, na verdade, uma reciclagem dos nossos GCMs pra que aquela abordagem não se repita. Cara, você é paga-pau de vagabundo. É por isso que a criminalidade tá assim. Você tá bom, tem vergonha na sua cara. Eu não sei nem o seu nome, quer nem saber. De tão insignificante que você é pela sua fala. Só quem não tem oportunidade, procura um. Só encontra oportunidade numa biqueira e no bagulho. Encontra é vagabundo. Cê é vergonha que não tem coragem de trabalhar. Quanto muitos aqui tem que tá lutando pelo seu direito. Aí vai lá e só vem falar que nós somos contra a GCM. Tá aí a sua fala, saiu da sua boca. Como o senhor falou que saiu da boca do vereador que ofendeu aí. Cada um fala por si, tá aí a eu sua falei fala. 15 minutos não te dou a sua fala. 10 segundos, sua fala, vereador. Tá bom? Parabéns pela que sua vergonha, fala. Vergonha, vereador, sua fala. Próximo inscrito. Vereador Sander Castro. Com a palavra, vereador Sander Castro. Gostaria de usar a tribuna, senhor presidente. Concedido. Bom dia a todos novamente, cumprimentar aí todo o público presente, aos que chegaram agora recentemente, cumprimentar também algumas lideranças, cumprimentar a Adeilson lá de Itatuba que está aqui presente, sido um grande parceiro lá na região, trazendo as demandas e trazendo coisas, situações importantes que vêm acontecendo. Eu quero mais uma vez, eu venho aqui na frente dessa tribuna para chamar a atenção, tá? Do nosso governador do estado e em especial da Polícia Militar, que é responsável pela ronda ostensiva, da falta de segurança que a gente está tendo na região 9. Região 9, que é uma região conhecida ali na região do Itatuba, Capuava, Parque São Leonardo, então está tendo muito ocorrências aí. Para vocês terem uma ideia, nós tivemos 3 ocorrências graves em nossa região, em menos de um mês, com as mesmas características, todas entradas pela mata ali. Então, no último dia 25 de maio, nós tivemos ali na Chacas Bartira, a rua Baden Power, onde que das 8 às 11, 5 indivíduos, eles invadiram lá a região. No dia 2 de junho já, comecinho de junho, no condomínio Recanto da Colina, rua dos Ecologistas, na João Ramos, 8 indivíduos, por volta das 8 horas, invadiram lá. 19 de junho, recentemente, mais uma vez na região ali, na rua do Ecologista João Ramos, mas agora no condomínio Jardim dos Ipês, né? Onde que houve inclusive reféns, saíram lá do condomínio 3 carros e um morador como refém, que ele foi solto só ali na região de Itapsirica. Então, o que, que a gente tem? Eu peço mais uma vez aqui, para que a segurança pública, através do governador do estado, através do Louruso, né, o capitão, que é responsável por toda a região, não só aqui Vista Alegre, Pinheirinho, Itatuba, a região do centro e os bairros adjacentes, que dê essa atenção. Tá? Eu estou me colocando à disposição aqui enquanto Poder Legislativo. Eu tenho certeza que o Gustavo ele é um grande parceiro. Vou acionar ele para participar também dessa reunião junto com a Polícia Militar. Tá certo? E o nosso grande amigo aqui da DP, do primeiro DP aqui, DP Central, o Tiago, que é escrivão e tem sido muito atuante aqui na cidade, ele vai também solicitar a presença dele representando a Polícia Civil, assim como o delegado também, se for possível, estar presente. Porque nós precisamos mapear todas essas regiões, né, e fazer ações efetivas, ações ostensivas com a Polícia Militar,
né, tendo mais policiamento, tendo mais fiscalização, para que não venha ocorrer novamente esse tipo de situação. A GCM aqui, ela é muito solidária ao poder público, mas eu reforço, a questão do policiamento ostensivo é obrigação da Polícia Militar. A questão de investigar esses crimes faz parte da Polícia Civil e da Polícia Científica. Então, nós precisamos de uma grande ação, de uma grande sinergia aí entre as polícias, entre a GCM, para a gente poder combater a criminalidade. Agora, eu também queria ressaltar uma questão que foi feita aqui anterior e falada aqui anterior, que está na abordagem da segurança. Aqui, nós não vamos fazer hipocrisia, tá? É como o vereador Bob Léo ali foi muito feliz de ter mostrado o vídeo. O vereador está vindo hoje aqui agradecendo alguns vereadores a qual ele se diz que fez uma homenagem, mas não é bem isso que ele falou recentemente aqui, tá? Quando nós saímos em defesa aqui dos GCMs, que estão ali arriscando as suas vidas, indo em defesa de cada munícipe, de cada morador de Embu das Artes e também os que vêm aqui trabalhar na nossa cidade, que às vezes não é morador de Embu das Artes, mas ele sai de outros municípios para trabalhar na nossa cidade. E a nossa GCM dá todo o suporte. Inclusive, quando aconteceu essa situação, era de madrugada, né? E o GCM estava lá, graças a Deus, protegendo um pai de família que estava saindo de madrugada para trabalhar. Houve uma ação repentina em que era a vida dele ou a vida do marginal, do bandido, e ele de forma muito feliz conseguiu aí alvejar os vagabundos, os criminosos, e o vereador vem aqui defender o vagabundo, né? Então eu não concordo com isso, então não pode ter demagogia, nós temos que ter muita responsabilidade, porque só quem teve uma pessoa sequestrada, só quem teve abordado por marginais e na mira de uma pistola, de um revólver, sabe o sufoco que passa. Aí vereador vinha aqui proteger vagabundo? Desculpa, eu não concordo com isso. Eu não concordo. Eu represento aqui a família, represento a sociedade e eu vou sempre a favor da sociedade. Vagabundo não tem vez, tá bom? Então, a minha fala é muito firme aqui. A gente tem que respeitar, sim. Mas a pessoa que vai lá ameaçar o outro em troca de um celular, isso para mim é vagabundo da pior qualidade, tá? Isso não se faz. Não se faz com pai de família, que está saindo ali para defender. E muitas vezes, essas pessoas não são nem do município. Recentemente, nós tivemos um caso lá no Vale do Sol, graças a Deus, e aí eu parabenizo a todos os moradores do Vale do Sol que se uniram, fizeram um projeto por iniciativa própria, compraram câmeras monitorando todas as entradas e saídas do bairro do próprio bolso. Eu parabenizo eles porque conseguiram captar dois motoqueiros onde que tinha duas motos e quatro pessoas, o garupa e o piloto da moto, mas conseguimos puxar a placa. As placas eram todas de Osasco, ou seja, não eram moradores de Embu das Artes que vieram aqui praticar atos ilícitos, roubar os moradores munícipes de Embu das Artes. No caso lá, era um trabalhador que estava trabalhando na pousada Vale do Sol e ele infelizmente foi assaltado, levado o celular, a carteira do trabalhador. E graças a Deus conseguimos pegar aí na câmara, passamos já para a Polícia Militar, para a Polícia Civil, e está em investigação e esperamos muito, dentro de muito breve, prender esses marginais, esses vagabundos que saem de outros municípios e vêm roubar aqui dentro do nosso município. Isso daqui é imperdoável, né? É intolerável, então a gente não vai admitir esse tipo de situação. Bom, agora deixando um pouquinho o tema de segurança de lado, eu quero reforçar mais uma vez a todos os expositores o meu compromisso com cada um de vocês, tá? Estou colocando sempre à disposição aqui o meu gabinete, colocando sempre à disposição junto com os vereadores aqui da base, que têm trabalhado muito para arrumar, encontrar, né? Arrumar é uma palavra mal colocada, encontrar uma solução plausível, uma solução que vá ao encontro das necessidades do município, mas sempre respeitando o artesão, respeitando o expositor, o artista, né, que tem como sua marca registrada o trabalho que você faz aqui dentro da cidade e deixa aqui o seu legado, né, por gerações. E muitas vezes essa atividade passa de gerações, né, passa para o filho, passa para o neto e vem mantendo aí essa tradição aqui na nossa cidade. Já são aí são 60 anos, né, de feira, em que desde a da nossa emancipação, nos primeiros anos aí, já começou
a engatinhar e hoje, graças a Deus, essa referência aí, como eu falei, não só em Budazar, Estado de São Paulo, Brasil e até fora do país. Então, eu fico muito feliz com isso. No mais, eu quero deixar aqui alguns convites, né? Mais uma vez, reforçando o evento que eu estou fazendo no Parque do Riso, um evento cultural aí, que vai trazer aí expositores de ônibus antigo, ônibus que contribuíram muito com a sociedade em outros momentos e hoje está participando da exposição, para a gente relembrar um pouco da história, né, que fez parte da nossa história também. E estará lá, exposto lá no Parque Riso, para todos vocês, então fica aqui o convite. Quero agradecer também alguns parceiros, estive na Associação de Amigos do Bairro do Engenho Velho no último sábado, onde que teve lá uma festa junina muito amigável, com diversas famílias, estava realmente lotada. O meu parabéns vai para a Lurdinha, a irmã do Nelson, e todos, o Tatu, os demais integrantes lá da associação, onde que eles fazem um trabalho muito bonito lá, atende diversas crianças, e a Lurdinha é uma tremenda guerreira. Ela sempre está aqui batendo na porta de vereador, ela sempre está tentando buscar melhorias para a sua associação, está sempre procurando o nosso governo que dá suporte para ela, e procura fazer o melhor ali dentro do bairro do Engenho Velho e os bairros adjacentes. Então, Lurdinha, parabéns por todo o trabalho que você vem fazendo. No mais, mais uma vez, agradecer o pessoal do Santo Antônio, que tem feito lá a sua festinha, tem contribuído, né? E com muita organização, respeitando os horários. Então, eu quero deixar aqui meu parabéns, né? Agradecer também os moradores do Vale do Sol, que tiveram a compreensão. Essa semana estamos lá fazendo várias ações, limpando a área pública. Os moradores lá vão organizar a primeira festa junina do Vale do Sol, depois de muitos anos. Teve festa junina lá atrás, né? Quando existia a Associação de Amigos do Vale do Sol. Agora os moradores, por iniciativa própria, estão resgatando uma associação, criaram uma nova associação, então se unindo para trazer melhorias para o bairro. Então, eu fico aqui os parabéns a todos vocês, moradores do Vale do Sol, que têm trabalhado bastante, arduamente, para trazer melhorias pelo bairro. Assim como eu, inclusive, eu estive fiscalizando recentemente, junto à Secretaria de Obra, com o engenheiro Daniel, uma obra que ficou orçada em R$540 mil, onde que nós vamos estar fazendo diversas ações, elevação da rua, vamos estar bloquetando ali a entrada do bairro até a Estrada do Sol, estrada essa que dá acesso para quem vem ali da Raposo Tavares, Cotia, à região central de Embu das Artes, né? E ao contrário também, quem vem do Rodanel, corta pela região aqui de Embu das Artes e vai sentido Cotia, Raposo Tavares. Então, uma rua muito importante, tenho certeza que o prefeito Ney Santos, que assumiu um compromisso junto com o vereador, assumiu um compromisso junto com os moradores do Vale do Sol, e em breve vai estar, assim que aparecer a dotação, executando essa obra. Então, eu quero aqui parabenizar também o governo, que teve esse bom senso, que teve essa atitude de fazer esse projeto. O projeto está pronto, o orçamento está pronto, só falta a dotação. E nós estamos brigando pela dotação. E, prefeito, eu vou ajudar o senhor. Estou batendo na porta de deputados estaduais, deputados federais, e se eu conseguir recurso, vou trazer aqui para Embu das Artes para poder executar essa obra, que é de grande importância, o mais breve possível. Então, é isso. O vereador, ele tem essa função. Ele tem a função de fiscalizar, ele tem a função de propor indicações que vão em conta de interesse da população, como foi da obra lá que está sendo, que está para ser executada lá no Vale do Sol. O vereador, ele tem sim que cobrar o Poder Executivo, mas entender, como eu estou entendendo agora, que está tudo pronto, mas não tem dotação. Então, o que eu vou fazer? Eu vou aguardar a dotação chegar, mas não de braços cruzados. Eu estou correndo e batendo na porta de deputado estadual, vou bater na porta do deputado federal e vou sim, junto com o prefeito, trazer esse recurso e executar uma obra de qualidade que vai atender a população ali do Vale do Sol, adjacentes, Capuava, Itatuba e todos aqueles que moram na região ou também que não moram, que vêm da Raposo Tavares, utilizam ali a entrada do bairro para cortar o trânsito, né, e vim trabalhar aqui em Embu das Artes, ou ao contrário também, as pessoas que vêm do Rodanel e utilizam para ir em direção à Cotia. Então, eu fico feliz aqui, as coisas estão andando. Eu sou um vereador que eu trabalho com um mandato de resultado,
né? Eu não fico aqui no achismo, eu não fico aqui no blá blá blá, como tem feito muitos pessoas aí, em especial o vereador de oposição, que adora falar, mas não, de fato não produz nenhum projeto, não traz nada palpável e não traz nada real aqui para vocês, munícipes. O que ele sabe falar é falácias. São conversas vazias, conversas sem nexos, que são contraditórias. Vejam vocês, hoje mesmo, ele estava querendo fazer aqui uma homenagem aos guardas que, tempos atrás, ele veio aqui e desqualificou toda a GCM. Toda a GCM, dizendo que eles eram desqualificados, que eles tinham que passar por uma reciclagem, que eles não tinham capacidade técnica, pelo menos foi isso que eu entendi, né? Eu entendi que ele estava dizendo que os GCMs que estavam aqui não serviam para estar atuando na cidade, porque ele falou que todos, o padrão que foi utilizado foi um padrão totalmente errôneo, enquanto que eu parabenizei o GCM que estava lá, ele veio aqui e atacou toda a GCM. E hoje quer fazer aqui uma média com GCMs, mas não cola, tá, vereador? Não cola o seu jeito, não cola o seu oportunismo barato, não cola. O senhor tem feito isso já em outras atitudes, seja aí quando o senhor foi lá desrespeitar no Cajamangas o vereador Abel, que é muito atuante lá, seja quando o senhor foi lá no Vale do Sol e me desrespeitou, e de forma alguma o senhor perguntou o que estava acontecendo lá, pegou o bonde andando e acabou levando o processo por causa disso, se enrolou na justiça à toa, porque poderia ter dialogado, conversado com o vereador, eu iria explicar para o senhor, até porque eu sou morador, tá? Eu tenho 41 anos que eu moro no mesmo local, quem me conhece sabe, eu moro na mesma casa, no mesmo terreno, no mesmo local. Eu não fui me esconder no Morumbi, eu não fui me esconder no Tabuão, eu não fui me esconder em Jandira, não fui me esconder em lugar nenhum, eu moro aqui em Budas Artes. Quem quiser falar comigo, gabinete está à disposição. Fica aqui meu muito obrigado a cada um de vocês munícipes que estão hoje aqui brigando por melhorias, seja para sua categoria, seja para o seu bairro, seja para a sua rua. Então fica aqui o compromisso do vereador Sander Castro. Um grande abraço a todos vocês. Obrigado, presidente. Próximo inscrito. Vereador Lúcio Costa. Com a palavra, vereador Lúcio Costa. Boa tarde a todos, né? Já passa da meio-dia. Quero aqui mais uma vez agradecer a Deus, cumprimentar a todos presentes. Quero começar minha fala aqui no grande expediente, parabenizando Padre Rubens. Tive presente sábado e domingo na quermesse, né, do Vista Alegre, uma quermesse hoje uma das maiores do Imbu, tanto que faz parte do calendário municipal. Então, parabéns, Padre Rubens, em seu nome, cumprimentar a todos que fazem parte daquela paróquia, Santa Otília. Foi um trabalho excelente, final de semana tem mais, né? Quero agradecer também pela recepção de todos que esteve lá. Quero também agradecer também a todos da creche do Engenho Velho, como meu amigo Sander falou, estive lá presente também, foi uma quermesse maravilhosa, né, arrecadação de fundos lá para o pessoal da creche, e agradecer a todos vocês. Eu quero começar minha fala aqui falando alguns pontos, né, que eu vi umas discussões aqui que teve, e eu não vou me pegar no mérito de apontar erros, porque erros as pessoas estão vendo e serão julgadas pelos erros, né? Então, assim, não vou entrar nesse mérito, até mesmo, né, quero até aproveitar e mandar um abraço para o meu professor Tiago. Tiago, parabéns pelo trabalho excelente que você fez na faculdade, viu? Eu sou estudante de direito e eu jamais vou poder defender um cliente meu errando em cima de um erro, né, do nosso opositor. Então, assim, quando nosso amigo vereador Abidan aqui, ele falou algumas coisas que ele queria dar, né, fazer uma homenagem para a Guarda Municipal, ele esqueceu de falar que, junto com a homenagem, ele queria dar algumas medalhas, né, para a Guarda. É legal isso aí. Só que ele esquece que não faz parte, né, da nossa iniciativa um projeto como esse. Ele tem que deixar aqui, deixar bem claro, não só para a população, também para a Guarda. Porque quando ele fala isso, até parece que a gente somos contra qualquer tipo de homenagem a qualquer tipo de órgão ou algum tipo de pessoas do nosso município. Eu vou só falar para ele aqui que uma iniciativa como essa, que está aqui na Lei Orgânica, artigo 46, artigo 46, inciso 1º, parágrafo 1º,
criação da Guarda Municipal e a fixação ou modificação de seus efeitos cabe ao Poder Executivo e não a nós. Aí quando vemos aqui um decreto de Decreto 106 de 91, artigo 24 e 25, que modifica a medalha por motivo de bravura. Então, aquela medalha que ele queria dar todos os anos, para cada ano que passa da guarda, não cabe a nós, vereadores, cabe sim ao Poder Executivo. Então, quando eu falo com o vereador aqui, mais uma vez, ele usa de mentira, usa de falso testemunho, para jogar a população contra nós, vereadores, ele tinha que deixar bem claro que não cabe a nós. Está aqui, ó, na lei orgânica do município. É só puxar e vocês vão ver. Então não tem como a gente votar um projeto que não vai caber para a gente. Eu acho que o vereador, mais uma vez, ele tem que procurar algum tipo de curso, né? Porque ele não dá mais para acreditar no vereador, índio, que toda vez ele quer jogar a população contra a gente. Né? Quando ele fala que a criação da guarda, né? A gente se negamos a assinar um projeto. Eu não assinei porque eu li. E quando eu fui ler, eu vi que não cabia a gente fazer uma decoração como essa. Só para vocês entenderem, daqui a pouco eu vou votar uma moção da guarda, né? Que 4 GCMs fizeram um socorro da guarda, evitaram um suicídio. Então aqui nenhum vereador aqui é contra a guarda, mas aqui é uma casa de lei e jamais a gente pode votar qualquer tipo de lei que não seja dentro da lei e benefício da população. Então mais uma vez, Abidan, você vem mentir para a população e jogar a guarda contra a gente. Quando o senhor fala das questões dos médicos, que os médicos estão com o salário atrasado, eu tenho aqui, ó, puxei, enquanto você falava, eu puxei tudo aqui para provar para o senhor, tá bom? Vou mostrar para vocês aqui, ó. Médicos da Santa Casa estão pagos mês de maio e o mês de junho será pago no mês de julho. Médico da Santa Casa, urgência e emergência, mãos amigas e atenção básica, estão todos pagos. O que falta pagar realmente é o mês de junho, que será pago no mês de julho. Eu puxei aqui, não foi do prefeito, não foi da prefeitura, eu puxei de 4 médicos que inclusive estão dando plantão e nesse exato momento. Então assim, quando o vereador vem aqui falar de algumas coisas, de que não estão pagos, eu acho que o vereador ele devia pesquisar bem antes de falar, né? Quando ele fala da questão do nosso vice-prefeito Hugo Prado, eu até entendo o senhor, o vereador, né? Quando o senhor fala que existe 500 expositores, e eu queria que vocês me entendessem. Vocês acham que dá para fazer uma discussão saudável com 500 pessoas, com cada um tendo uma opinião diferente? Não é a mesma, então, para você ver. Então, não, com 500 pessoas, como que vai ter uma discussão com 500 pessoas, ao mesmo tempo, cada um dando uma opinião diferente? Você acha que tem cabimento uma coisa como essa? Só que eu vi a foto, eu não participei, porque eu estava em prova ontem na faculdade. Mas o vereador Bobilão me mostrou aqui a foto. Realmente, eu vi, Bobiléu, que não tinha só 20 pessoas presentes. E eu acho que todos os lugares, por exemplo, o município do Imbu tem 300 mil habitantes, mas não é 300 mil habitantes que vota as leis do município. Eles votam em 17 vereadores para representar os 300 mil habitantes. Então, a feira tem 500 expositores e eles escolheram uma comissão, junto com o advogado, doutor Tiago, para decidir qualquer tipo de decisões que sejam melhores para vocês. Ou não é isso? Então, quando o senhor fala que o vice-prefeito não quis atender 500 pessoas, eu acho que é quase impossível também discutir com 500 pessoas ao mesmo tempo. Não é isso? E quando você fala, olha como você tem contradição, que o vice-prefeito não toma decisão nenhuma, que o vice-prefeito é isso, que o vice-prefeito é aquilo. Aí, quando ele dá a palavra e ele toma a decisão que ninguém vai mexer com o expositor nenhum, é obrigação dele. Lógico que é obrigação dele, porque se não fosse obrigação dele, ele não ia tomar essa decisão. Então, assim, ele é excelente ou não? Quando o senhor fala de projeto, que não foi nenhum, não veio nenhum projeto desse aqui para a Câmara, realmente o senhor está certo, não veio. E que a gente temos que votar um projeto que vai beneficiar toda a feira, o senhor está corretíssimo. Só que a gente tem que criar o projeto vindo da onde?
do Poder Executivo. Então, toda hora o senhor quer jogar nós, vereadores, contra a feira, falando que a gente não quer, queremos aprovar um projeto de excelentíssimo para a feira. Então, assim, vamos aguardar, sim, o projeto. E se o projeto não for de benfeitoria da feira, a gente não vai votar, porque a gente temos também a opinião e voto, César, que não for beneficiar toda a feira, expositores, donos de bares, a gente não vai votar. Mas esse projeto tem que vir do Poder Executivo. A gente, vereadores, não podemos criar um projeto porque não faz parte da nossa grade aqui. Eu quero que vocês entendam isso. Mas toda vez o vereador, ele quer jogar a gente, vereadores, contra a feira, contra a guarda, contra os médicos, contra os professores. Quando ele falou que os médicos estão fazendo greve, há uma semana atrás o senhor estava a favor da greve. O senhor passeou junto com o pessoal que estava fazendo greve. E hoje o senhor é contra os médicos que estão fazendo greve. Que não existe greve de médico. O senhor sabe que é inconstitucional os médicos fazer greve. Você entendeu? Mas assim, vereador, eu só quero entender uma coisa, vereador, eu quero entender uma coisa, eu entendo seu papel de oposição, tá? Eu entendo seu papel de oposição. Pode vaiar. Sabe por que vocês podem vaiar? Porque quando vocês foram na sala 40, eu dei ouvido para vocês escutarem. Então vocês têm que me escutar, porque vocês têm que entender os dois lados. Pode vaiar. Não tenho problema nenhum de falar. Eu não tenho problema nenhum. Tá? Agora é assim, eu acho que a educação cabe para todos. Para todos. Tanto do lado dos vereadores, como para a população. Eu não vou me omitir nunca em falar o que eu penso. Se eu tiver errado, eu vou corrigir minha fala. Agora, jamais eu vou me calar diante de qualquer situação aonde você só escuta um lado da verdade. Semana passada, o vereador Índio, propôs aqui vocês pegar o número de cada vereador. E o senhor pegou o meu número. O senhor me ligou, alguém me ligou para propor alguma coisa? Aí fica fácil vocês virem aqui se reunir e falar mal de alguns vereadores, falar que só o vereador Abidão Salvador da Pátria, sem pesquisar, sem procurar a gente, Dedé. E eu, quem me conhece sabe, eu não vou me esconder de qualquer situação, de qualquer debate político. Eu não vou andar de cabeça baixa, porque eu sei o que eu fiz para chegar aqui, eu sei quem eu sou e eu sei o que eu vou continuar fazendo para continuar meu trabalho. Tá bom? Meu muito obrigado e um abraço a todos. Parabéns, vereador Lúcio Costa. Eu gostaria de registrar também a presença aqui do meu filho Tiago Oliveira, aquele jovem ali perto do Fernando GCM, é o jovem mais bonito. Tem como o pai não olhar bem para o filho, né, Fernando? Próximo inscrito. Vereador Betinho. Com a palavra, o secretário, vereador Betinho. Mais uma vez, bom dia a todos vocês. Que Deus abençoe grandiosamente todos vocês. Em nome do meu assessor Cleiton e Raul, quero agradecer a presença de todos vocês. Quero parabenizar meu amigo Michel pelo casamento. Que Deus possa abençoar a união de vocês. O que Deus une, ninguém separa. Quero agradecer a presença do meu amigo Júlio, que estuda junto com meus sobrinhos lá na faculdade. E obrigado por cuidar deles. Pessoal, eu quero falar referente aos expositores. Primeiro, eu quero parabenizar todos os expositores. Porque se não fosse a união de vocês, talvez isso aqui não estaria acontecendo. O honra e o mérito aqui hoje é de todos os expositores, de todos vocês. Acredito que a gente não precisa fazer politicagem em cima de uma conquista dos expositores. Ontem a Ana, todos, doutor Tiago, parabéns, doutor Tiago, por estar à linha da frente dos expositores que fazem um trabalho sensacional na nossa cidade. Como meu amigo vereador Bob Léo falou, restaurante tem em qualquer lugar, expositores bom, só na cidade de Embu das Artes. Expositores melhor, só em Embu das Artes. Então, ontem, junto com alguns vereadores, participamos, Dedé, da reunião com expositores, gente. E algumas coisas que o vereador falou aqui não é verdade, gente. Não é verdade. Tanto a Ana como a Dani, os pessoal que estava lá, levantaram a mão, se colocaram. Se eu tiver errado, Ana, você pode me corrigir. Vocês falaram e o vice-prefeito escutou. Aonde a Ana, junto com o pessoal,
pediu, junto com os vereadores, ao vice-prefeito Hugo Prado, que não colocasse projeto nenhum aqui para votar, se não falasse com o expositor, doutor Tiago. Então a gente tem que falar a verdade, doutor Tiago. A verdade tem que ser dito, que foi falado lá. Eu acho que o vereador pode se posicionar. É o direito dele, as falas é dele, eu tenho que respeitar. Mas tem que falar a verdade. Quando falou em remover barraca, a Ana recorda que o vice-prefeito falou para o secretário Rogério Castro. Espero que não aconteça mais isso sem ter uma comunicação entre nós, doutor Tiago. O Hugo Prado deixou bem claro. Novamente ele falou, não quero que mexa com expositores, tem que respeitar os expositores. Foi falado isso aí também. Quando o Gilson Oliveira, junto com a Ana, pediu que fizesse uma reunião com o vice-prefeito, imediatamente foi atendido. Quando a Dani solicitou uma audiência pública, imediatamente foi atendido. Porque vocês têm voz. Tem muitas pessoas aqui que têm idade para ser minha mãe, idade para ser minha avó. E o respeito de todos os vereadores aqui, vocês vão ter. Independente de qualquer coisa, como ser humano, não sabemos o dia de amanhã. Hoje eu prejudico alguém, amanhã eu sou prejudicado. Então, pessoal, eu quero que qualquer vereador que use a palavra aqui, que fale a verdade. É muito fácil eu pegar o microfone agora e falar, ó, eu consegui essa luta, foi eu que consegui, mas não foi eu que consegui. Quem conseguiu foi o expositor que conseguiu essa luta. Foi vocês que se uniram. Pessoal, olha a importância da união de vocês. Que vocês saiam daqui entendendo que a união de vocês é muito importante. A união de vocês fez com algumas coisas acontecesse. Então não foi vereador A, não foi vereador B. Não adianta o vereador aqui vir discursar, porque ele também levantou a mão na reunião e ele também teve fala. Como o Bobiléu teve fala, como o Justo teve fala, eu tive fala e o Abel teve fala. E a nossa fala foi só uma. Estamos ao lado do doutor Tiago, dos expositores. Estamos junto com os expositores. Estamos junto com vocês, pessoal. Ficamos tristes por algumas coisas que aconteceu, por algumas falas que foi falado. Como o vereador Bobiléu disse, César, cada um paga pelos seus atos. Mas ontem, para mim, foi uma grande conquista, doutor Tiago, dos expositores. Porque os expositores não estavam dormindo na preocupação que havia um projeto de lei aprovado para prejudicar eles. Expositores não estavam conseguindo trabalhar, doutor Tiago, com a preocupação que ia tirar eles do lugar deles. E é muito ruim trabalhar assim. É muito ruim trabalhar dessa forma. E ontem, doutor Tiago, o nosso vice-prefeito Hugo Prado, se Deus permitir, será o próximo prefeito dessa cidade, se comprometeu com os expositores, doutor Tiago, de não tomar nenhum posicionamento se eles não estiverem presentes. E o senhor, como advogado responsável deles, doutor Tiago, faço questão que o senhor esteja presente quando for fazer esse projeto, para que o senhor posicione como advogado, o que o senhor concorda junto com eles e o que não concorda. Então hoje eu não quero fazer média. Hoje eu estou aqui para parabenizar vocês e que Deus abençoe vocês. E uma excelente tarde. E eu vou deixar a palavra para o meu amigo Dedé. Que Deus abençoe vocês e obrigado, gente. Tinho. Para... Isso, Da parte, Dedé. Isso. Dá uma parte aí, viu, vereador? O senhor concluiu o seu tempo aí, que seu tempo está grande ali para concluir ainda. Tá? Primeiramente, agradecer a Deus e quero eu aqui cumprimentar a todo o público presente, em especial os nossos expositores, os artistas da nossa cidade. Tá? Nós que na semana passada está ficando habitual, né, Carlos, recebermos aqui a presença de vocês. E isso para nós tem sido muito agradável, até porque é importante, como já disse vários colegas aqui, é importante a união de vocês. E foi a união de vocês, foi a participação de vocês que fizeram a diferença. Né? Essa diferença só aconteceu porque vocês se uniram. Né? E eu espero que vocês continuem assim. Né? E toda vez que puder, venham aqui, independente de termos algo para poder fazermos uma discussão acalorada, né? Nós venham aqui, participe conosco, participe da discussão de dentro da cidade. É muito importante, né? Que o munícipe participe da discussão dentro da cidade. Então, eu quero cumprimentar a vocês, parabenizar os nossos expositores, dizer para vocês que nós já nos declaramos... Desde o primeiro dia em que vocês chegaram aqui, nós nos declaramos junto com vocês, recebemos vocês lá dentro uma comissão, né? E nos declaramos a favor de vocês.
Até porque eu sou um cara que moro nessa cidade há 50 anos. E há 50 anos eu conheço a história da minha cidade. E a minha história eu posso falar com tranquilidade, porque posso não passar, como já disse aqui em outros momentos, na barraca de cada um. Mas eu estou e visito aquela feira todos os domingos. Até porque tenho pessoas que trabalham na feira. Tem pessoas que também são expositores e são pessoas nossas que trabalham com o mesmo objetivo de vocês. Então eu conheço, tenho participado ativamente disso, né? E nós declaramos, ontem não pude estar, peço até desculpa aos amigos vereadores que lá estiveram, né? Junto com o nosso vice-prefeito e a comissão de expositores de vocês que lá estiveram. Não foi por falta de convite, eu fui, né? Foi a... Mas lá vocês tiveram, digamos que vocês tiveram lá os seus representantes, né? As pessoas que foram lá representar, né? Então, se não teve, estão aqui hoje, né? Se não teve, estão aqui hoje. Então, o que é bom para nós é que vocês estão aqui hoje, né? E continuamos fazendo a discussão e estamos tendo a garantia, né? Estamos tendo a garantia do nosso vice-prefeito, que é um homem que é muito bonito. A frase que diz o meu presidente Gilson Oliveira: o que ele trata sentado, ele cumpre de pé. E ele é um cidadão que vem fazendo muito pela cidade com muita vontade, até porque é um jovem que nasceu dentro da cidade, conhece tudo sobre a nossa cidade, é um político aguerrido, e nós não podemos deixar de acreditar na palavra de quem realmente está com a caneta na mão. Então nós queremos aqui, ó, e eu espero que vocês, expositores, né, vocês expositores, acreditem no que foi dito aqui pelos vereadores, que não foi apenas eu, né? Não está sendo apenas eu, mas todos os vereadores, inclusive o vereador de oposição, né? Que nós estamos ao lado de vocês, que nós estamos ao lado de vocês. E estando ao lado de vocês, precisamos ter essa credibilidade, porque veio aqui o doutor, tem aqui o nosso jurídico, tem o doutor que acompanha as discussões, né, dos feirantes, e nós estamos dando a nossa palavra. Não existe nenhum projeto a ser votado dentro dessa Casa de Leis, e não haverá nenhum projeto a ser votado aqui que vocês não forem chamados para fazer parte dessa discussão. Então eu quero dizer a vocês que nós estamos junto com vocês, vamos participar efetivamente de toda discussão, aquela que nós não concordamos, discutimos inclusive a semana passada sobre aquilo que não achávamos que era legal, e vamos continuar discutindo com vocês, porque nós, tudo aquilo que nós já falamos e repetitivamente por todo mundo que teve a fala aqui, é que existe Embu das Artes por causa dos artistas, existe Embu das Artes por causa dos feirantes. Então, os nossos comerciantes existem, mas eles são parte que completam o nosso município. Agora, o nome, até o nome, é Embu das Artes. Então, eu quero dizer a vocês que nós estamos junto com vocês aí até o último minuto, para a gente fazer as coisas da forma como tem que ser feita embaixo da lei. E quero aqui lembrar que eu assinei um projeto junto com meu amigo aqui, mas quero lembrar também que fomos retirado a minha assinatura, da nossa vereadora Aline, e retirada a assinatura do nosso amigo Adalto também. Porque eu vou fazer um convite para o nosso amigo Abidan. Abidan, se você quiser vir para a base, venha. Tudo que você colocar, eu assinarei e votarei. Amém? Gente, muito obrigado. Só para... Abel, aquela parte... Só para finalizar a minha fala aí, sábado agora, passou dia 17, mais uma vez Deus me honrou, esse Deus que eu creio, eu acredito, porque quando você tem fé em Deus,
tudo você vence. Fizemos um projeto chamado Cine Bairro, Cinema nos Bairros. Colocamos um telão dentro do Campo Dom José, onde tinha uma quantidade de criança muito boa, doutor Thiago. E Deus mais uma vez me honrou. Acredito que quando a gente faz algo bom para a comunidade, para o próximo, é o que Deus quer da gente. E no sábado, Deus não me decepcionou. 7:30 da noite, naquele frio, e tinha uma quantidade de criança enorme que Deus me honrou. E aí, Gilson, só para finalizar, queria agradecer a presença do meu amigo Renato lá no fundo. Renato, Deus abençoe. E quando deu 7 horas da noite, Gilson, fui buscar minha mãe e meu filho, ajoelhei e pedi a Deus que ele não me envergonhasse. E Deus colocou uma quantidade boa de criança. Então, na vida, nem tudo é poder, é dinheiro. Na vida, muitas coisas é fé. A fé em Deus, ela move montanha. E um abraço para o meu amigo Tiago, filho do Gilson Oliveira. Não é o mais bonito, mas chega perto. Que Deus abençoe a todos. Próximo inscrito. Pela parte, presidente. O vereador, ele já terminou o período dele. Próximo inscrito. Senhor presidente, não há mais inscrito no grande expediente. Antes de passarmos para a ordem do dia, eu gostaria de registrar aqui, doutor Tiago, que esta casa tem um compromisso com o senhor. Qualquer projeto que chegar, o executivo vai discutir com vocês para ver o que é melhor. Eu falei com a Ana, estou comprometendo com o senhor aqui. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, vereador Abidan, concedido. Presidente, eu gostaria só do senhor lembrar ao senhor que na última ação o senhor havia se comprometido de dar a palavra na tribuna popular para um dos expositores falarem. Queria que o senhor cumprisse com essa palavra e desse a palavra agora para uma expositora trazer o ponto de vista deles a respeito de todo esse debate. Foi um compromisso que o senhor fez na última sessão e hoje nós temos 60 expositores aqui justamente para ouvir uma representante, inclusive alguns já estão indo embora. Eu pediria que o senhor pudesse dar agora o direito da tribuna popular. Vereador Abidan, eu me comprometi com... Tem alguém passando mal aí? A gente vai chamar... Parece que... Doutor Tiago, eu havia me comprometido, mas eu consultei a casa aqui. Tem vários expositores escritos e... Falta documento. E tem alguns expositores aí que não tem documento completo, não tem título de eleitor que está aqui escrito na casa. Então, eu estou aguardando a diretoria ver quem é que vai se inscrever, quem é o primeiro inscrito. Então, eu não posso... Presidente, acho que a Ana Rodrigues, que é representante da AEFE, está inscrita e está com regularização. Está toda regularizada, vereador. Eu gostaria, eu acho que seria pessoal... muito feio da sua parte não cumprir com a sua palavra, vereador. Eu gostaria de... Eu creio que a Ana Rodrigues está com toda a documentação e poderia fazer a fala hoje, presidente. O vereador acha, mas aqui nós não vivemos de achismo, aqui é uma casa de lei, aqui não é a sua casa. Mas o senhor tem aqui, alguma... por exemplo, para se inscrever tem um critério, tem que ter todos os documentos. A diretoria disse que, principalmente a minha amiga Ana, não está com os documentos na casa. Como que eu vou chamar a Ana para falar, sendo que não está com todos os documentos? A gente pode trazer documentos de outro expositor, vereador? É bom que vocês estão presentes aqui. Vem para cá. Vocês votam para vocês verem a votação. Bom, os documentos estão aí. Nós passaremos agora a ordem do dia. Por quê? Porque deveria de estar tudo certo antes do pequeno expediente. Agora nós passaremos a ordem do questão dia. Questão de ordem, presidente. Solicito... Presidente, eu queria tirar uma dúvida com o senhor. Eu indefiro a sua questão de ordem. Semana que vem, está, se tiver os documentos... Está indeferido. Eu solicito ao secretário questão que de faça ordem, presidente. A leitura... Questão do... de ordem, presidente. Com a palavra o vereador Lúcio. Presidente, eu queria colocar em votação aqui uma moção de aplauso verbal pelos 20 anos da GCM, em nome de todos os vereadores. Eu consulto ao vereador César Bengali. A favor, senhor presidente. Vereador Adalto. Presidente, favorável, presidente. Questão de ordem, presidente.
Nós estamos, vereadores Gideão Santos, nós estamos em votação. Eu tenho uma moção dessa de aplauso aqui da guarda. Já vai ser votado aqui agora. Então, mas o vereador Lúcio Costa, eu coloquei em votação. Vereador Adalto. A favor. Vereador Gerson. A favor. Vereador Bob Léo do Castilho. É, presidente. Favorável. Aí agora eu acabei de crer, viu, presidente? Favorável, presidente. Eu gostaria que cortasse o microfone do vereador Gideão, que ele respeitasse a votação. Vereador Abel. Presidente. A favor. Dentro. Presidente. Vereador Betinho. Presidente. A favor. Vereador Alexandre. A favor. Vereador Joãozinho. Bom dia a todos. A favorável, meu presidente. Vereador Índio Silva. A favor, presidente. Vereador Dedé. A favor. Vereador Lúcio. Favorável, senhor presidente. Vereador Abidan. Sem microfone. Presidente, só uma pergunta. Qual a moção que está sendo votada? Me desculpe. Nós estamos votando a moção do vereador Lúcio Costa, moção de aplauso. Em relação ao quê? Aos 20 anos da guarda. Presidente, eu quero votar a favor e eu quero a justificativa de voto. Vereador Gideão. O presidente, eu vou votar... A favor ou contra? Vou votar contra, porque eu já tenho uma moção, presidente. Positivo. A moção do vereador Lúcio Costa. Você vai ter que votar para votar. Aprovada com a justificativa de voto do vereador Abidan Henrique. Presidente, quero primeiro agradecer o senhor pela justificativa de voto. Dizer que achei um desrespeito que o senhor acabou de fazer com o vereador Gideão, que já tinha uma moção sobre esse tema. E presidente, eu quero a justificativa também de voto, viu, presidente? Por favor, viu? Eu considero também, presidente, desrespeitoso o que o senhor está fazendo com os expositores da nossa casa. Pela ordem, presidente, pela ordem, presidente, a justificativa de voto é da GCM. Pela ordem, presidente, aí não. Agora o senhor está voltando aí atrás. Aí não, presidente. O senhor deu a palavra, presidente, aí não, eu gostaria de agora pedir. Agora o senhor está voltando atrás. Voto. Todo mundo veio aqui para ouvir os expositores. Se atende. E agora o senhor está voltando atrás. Isso é um absurdo. Voto. Presidente, um absurdo. Todo mundo aqui, ó, saiu de casa cedo para ouvir. A moção do vereador Lúcio Costa está aprovada. Solicito ao secretário que leia o requerimento de urgência 16 de 2023. Presidente, você não vai me dar questão de ordem, não, justificativa do meu voto? A moção, vereador Gideão, já foi votada. Mas eu quero uma justificativa de voto, presidente. Mas o senhor votou na hora, estava empolgado. Não, presidente, e não mas pediu na hora. Eu pedi uma justificativa de voto. Vereador Gideão, eu peço ao senhor que respeite, porque já mas foi votada. Mas eu estou te respeitando, presidente. Eu já não... foi votada. Não, presidente, mas eu tenho. Já foi votada. Peço ao senhor secretário que faça a leitura do requerimento de urgência especial, projeto complementar 16/2023. Requerimento de tramitação em regime de urgência especial, excelentíssimo presidente Francisco de Oliveira Vieira. Considerando a Constituição da República Federativa do Brasil, de 5 de outubro de 1988, considerando a Lei Orgânica do Município de Embu das Artes, considerando finalmente a relevância da matéria contida no presente projeto de lei e a necessidade de urgência de apreciação desses modos como regido. Os vereadores vacinados vão requerer da Vossa Senhoria, com fundamento no artigo 132 do Regimento Interno, que o projeto de lei complementar número 16/2023, de autoria do senhor prefeito Claudinei Alves dos Santos, que altera a lei complementar número 185, de 2 de abril de 2012, de outras providências, seja apreciado neste outro plenário em regime de urgência especial. Presidente. Solicito aos senhores vereadores que resistam seus votos. O requerimento 16/2023 está aprovado. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura do projeto de lei complementar 16/2023 de autoria do prefeito Ney Santos. Parecer da Comissão Mista Permanente. Projeto de lei complementar 16/2023. Quero justificar meu voto, autoria, presidente. Prefeito presidente, municipal Claudinei Alves dos Santos. Altera a lei complementar número 185, 2 de abril de 2012 e de outras providências. Considerando a Constituição da República Federativa do Brasil, dia 5 de outubro de 1988. Considerando a Lei Orgânica do Município de Embu das Artes. Considerando finalmente a relevância da matéria contida no presente projeto de lei e a necessidade de urgência de apreciação desse modo como religioso. A Comissão Mista recomenda... Vocês colocam na cabeça
O projeto 16 de 2023 está em discussão. Não sofrendo discussão, ele vai à votação. Solicito aos senhores vereadores que registrem seus votos. Solicito aos senhores vereadores que registrem seus votos. O projeto 16 de 2023 de autoria do prefeito Ney Santos está aprovado. Solicito ao senhor secretário que faça leitura do projeto de lei 63 de 2023 de autoria do vereador Dedé. Parecer da Comissão Mista Permanente, projeto de lei 63/2023, autoria do vereador José de Souza Santos. Dispõe sobre denominação do locatário público. Considerando que a denominação do locatário público, referência ao espaço no entorno, é consequência permitida à localização dos imóveis situados na localidade. Considerando que a denominação do locatário público deve, dentro do possível, respeitar a identidade criada pelos moradores da localidade. Projeto de lei 63/2023 de autoria do vereador Dedé está em discussão. Não sofrendo discussão, ele vai à votação. Ô, presidente, pela ordem, vamos pedir a cooperação de todos aqui, ó. A manifestação é essa, meu. O projeto de lei de autoria do vereador Dedé está aprovado. Ô, Rama. Eu gostaria de pedir silêncio na casa para que a GCM pedisse para o pessoal acalmar os ânimos. Vereador Abidan, venha para o seu lugar, por favor. Solicito ao secretário que faça leitura do projeto 64 de 2023 de autoria da vereadora Aline Santos. Parecer da Comissão Mista Permanente, projeto de lei 64/2023, autoria vereadora Aline Lima dos Santos. Dispõe sobre denominação do locatário público e de outras providências, considerando que a rua serve de referência antiga aos moradores da região e já é conhecida como Rua do IP Amarelo. Considerando que a denominação dessa rua deu-se por escolha a pedido dos moradores. Considerando que a rua já consta nos mapas, mas ainda não tem seu nome oficializado em gestão do município. Eu gostaria de pedir silêncio ao plenário. Nós estamos em votação. Gostaria que o senhor tem que tomar vergonha na cara, que o senhor prometeu uma coisa para eles e não está cumprindo. Então o senhor tem que aguentar. Corta o microfone. Eu gostaria que o vereador Abidan respeitasse esta casa, tá bom? O projeto de lei está aprovado. Felipe. Solicito ao senhor secretário que faça leitura do decreto legislativo 55 de 2023, de autoria do vereador Betinho. Parecer da Comissão Mista Permanente, projeto de decreto legislativo 55/2023, autoria do vereador Leandro Souza Betinho. Dispõe sobre concessão de medalha mérito legislativo à senhora Ilma Barbosa de Abreu Souza. Considerando que a senhora Ilma Barbosa de Abreu Souza sempre participou de fomentação política e doença, considero que a homenagem sempre dedicou às suas causas sociais e buscou melhoria para a nossa cidade por meio dessas diversões, ações de própria população carente. Considerando que essa homenagem como são prerrogativa do Poder Legislativo da nossa cidade. Antônio, tá fechada lá? Mas deixa fechada. O projeto de lei 55 de 2023 está em votação.
Solicito aos vereadores que registrem seus votos. Eu gostaria de parabenizar vocês pela educação de vocês na Casa de Lei. Projeto de lei está aprovado. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura do decreto legislativo 56 de 2023, de autoria do vereador Betinho. Parecer da comissão mista permanente, projeto de 56/23, autoria do vereador Leandro Souza Betinho. Dispõe sobre a questão da medalha legislativa a senhora Laysa Torres da Silva. Considerando que a senhora Laysa Torres da Silva sempre dedicou a causas sociais e buscou melhoria para uma cidade por meio dessas diversões e ações para a população carente. Considerando que sua homenagem, como sempre, prerrogativa do Poder Legislativo da nossa cidade. Presidente. O projeto decreto legislativo do vereador Betinho, 55 de 2023. Está em votação. Presidente, presidente, questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem. Com a palavra, vereador pessoal, Mundial. Pessoal, só um minutinho, por gentileza, pessoal. Ô, presidente, suspensão. A gente está votando os projetos, é importante para a população também. Questão de ordem, presidente. Eu queria que vocês, da forma que nós respeitamos vocês até agora, vocês respeitassem também que a gente está votando os projetos. Já tem um advogado lá discutindo já com a casa. Abidão, vai fazer barraco na sua casa, cara. Ô, oh, você tá ficando ridículo já, velho. Pô, toda hora o você tumultua, meu. O decreto legislativo 55 de 2023 está em votação. Solicito aos senhores vereadores que votem. O decreto está aprovado. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura do decreto legislativo 56 agora. Não, 05. 56 já foi. Não, 05. Já foi. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura do projeto de resolução 5 de 2023 e autoria da mesa diretora. Parecer da comissão mista permanente, projeto de resolução 5 de 2023, da altura da mesa da Câmara. Regulamento período para aquisição de licença-prêmio adicional de tempo de serviço. Considerando a legislação vigente sobre licença-prêmio adicional por tempo de serviço, sexta parte de vencimento que possibilita a interpretação contraditória sobre o termo quinquênio constitutivo dos descontínuos. Considerando a necessidade de formalização do entendimento na concessão dos referidos beneficiados, evitando adições, conflitos. Eu gostaria de pedir que respeitasse esta Casa de Lei. Esse projeto está aprovado. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura da moção de... Eu gostaria que o vereador Abidan sentasse no seu lugar. Esta casa indefere. O vereador Abidan que fez esta bagunça. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura da moção de aplauso, congratulação 35 de 2023, de autoria do vereador Lúcio Costa. Moção de aplauso 35/2023. Moção de aplauso, congratulação para o GCM Reginaldo, GCM Veríssimo, GCM Cleito, GCM Luiz Andrade pelo empenho e ação que resultou no salvamento de um homem que em tentativa de suicídio em uma passarela margem da BR-116 em Budas Artes. O vereador Lúcio Costa apresenta esse aprijo plenário dos termos regimentais, essa moção de aplauso aos GCMs da terceira classe, Veríssimo, Cleito e Luiz e Andrade, e o GCM2, classe Reginaldo, integrante da ROMU, Ronda Excessiva Municipal, que reconhecimento ilustre, honroso, serviço realizado em toda ação, que ressuscitou no salvamento de um homem que tentava suicídio em passarela no quilômetro 23, entrada do bairro Jardim Vista Alegre, nas margens BR-16 em Budas Artes. Justificativa, segundo o registro de ocorrência durante o patrulhamento pela Avenida Hélio Samo Taiquara, o GCM recebeu informação através do município que havia um rapaz fazendo menção de se jogar
sentado em cima da grande de proteção da passarela localizada aqui no 23, na estrada do bairro Jardim Vista Alegre, em margem da BR-16 em Budas Artes, ao ser acionado de seu veríssimo Cleito Luiz Andrade Reginaldo, encontrado, criando coragem para pular após a produção de água, usando os técnicos de mediação, conflito, objetivo, sucesso, a pressão da vítima, bem maior. Presidente. Está em votação. Já está aprovado. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura em bloco das indicações 301, 302. Não vou pôr. 301, 302, 304, 2023, de autoria do vereador Abel Arantes. Eu gostaria que o vereador. Indicação Abidan de autoria do vereador Abel Arantes. Sentasse no seu lugar. Indicação número 301/2023. Indica ao chefe do Poder Executivo Municipal que estudo para implantação de uma sinalização viária com as seguintes alterações: aos veículos que saem da rodovia Régio Bittencourt, entrando na Avenida Elias Beck, depois à direita, Avenida Hélio Osamu Taiquara, Avenida Zilto Victor Moraes, sentido centro da cidade. Indicação 302/2023. Indica ao chefe do Poder Executivo Municipal a implantação de ponto de ônibus na estrada do Morro Agudo, na rua Cajamanga, na Avenida Ercílio Stenberg. Indicação 304/23. Indica ao chefe do Poder Executivo Municipal, através da parceria com a MTU, a implantação de uma linha de transporte público, saindo da Praça Raul Sebastião Machado, passando pelo ponto final do Jardim Perinho e pelo Jardim Santo Antônio, tendo como destino Vila Sônia em São Paulo. Presidente. As indicações do vereador Abel estão em discussão. Com a palavra, vereador Abel. Senhor presidente, público presente, os internautas. Levo um abraço também ao meu compadre Fábio, que está nos assistindo. Quero falar a importância dessa linha de ônibus que está se estendendo do Santo Antônio e do Pinheirinho, a linha nova da MTU. Quero agradecer ao governo e dizer que estamos juntos, correndo atrás de muitas coisas ainda para a nossa região. Deus abençoe a todos. E deixar um recado aqui para o nosso colega, que gosta de levar o legado dele na mentira. Hoje se esgotou toda a sua parte de mentira. Então, a partir de agora, acabou. Tudo que você mentir aqui, eu vou falar que é mentira. Esquece, irmão. Acabou a sua parte de mentira. Esse legado seu está se encerrando hoje. Um abraço a todos. As indicações do vereador Abel está aprovada. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura em bloco das indicações 258, 273, 281, 282, 283, 2023, de autoria do vereador Sander. Indicação de autoria do vereador Sander Castro. Indicação 258/2023. Indica ao chefe do Poder Executivo Municipal, juntamente com a Secretaria de Serviço Urbano, para que seja realizado estudo para implantação de um paisagismo e construção de um abrigo com bancos no ponto de ônibus localizado na Avenida Ecologista de João de Oliveira Ramos de Sá, na altura número 121, Itatuba. Indicação 273/2023. Indica ao chefe do Poder Executivo Municipal para que seja realizado estudo para que a Secretaria de Meio Ambiente seja responsável pela proteção dos animais domésticos silvestres em Budas Artes. Indicação 281/2023. Indica ao chefe do Poder Executivo Municipal, através da Secretaria de Esporte e Lazer Municipal, para que seja realizada solicitação de seleção de futebol para as crianças e adolescentes das categorias feminina e masculina, sub-11, sub-13, sub-15, 17, sub-20. Indicação 282/2023. Indica ao Poder Executivo Municipal para que seja realizado estudo a fim de que as meninas da categoria sub-20 representem em Budas Artes na primeira copinha feminina de futebol. Indicação 283/2023. Indica ao Poder Executivo Municipal que seja realizado estudo para futuramente estender a linha 4 amarela até em Budas Artes. Presidente. As indicações do vereador Sander estão em discussão. Questão de ordem. Com a palavra, vereador Sander. Eu gostaria de pedir o apoio de todos os vereadores, principalmente na questão do ecologista. Lá nós estamos tendo uma questão onde que eu até fiz já uma reunião com todos os moradores lá da rua, não só do ecologista, mas do caminho do índio ali também, onde que tem uma lixeira. Na verdade, não é uma lixeira, é uma caçamba que ela vem trazendo grande transtorno para a população. Por quê? Porque o pessoal usa ela como lixeira e ela acaba ficando cheia durante a semana inteira.
Por quê? A população ela entende como aquela lixeira ela é comunitária, então traz de outros bairros e acaba lá trazendo transtorno, porque além de ter descartes irregulares, ela fica bem na frente de uma casa de idosos, onde que a Antônia lá faz um grande trabalho, faz um trabalho de excelência lá, mas infelizmente essa lixeira vem trazendo um grande transtorno, aliás, essa caçamba que virou lixeira. Então a gente vai fazer lá um paisagismo, nós vamos fazer lá uma ação de colocar uma cobertura, né, um abrigo, que é diferente. O ponto de ônibus é uma coisa, o abrigo é outra. Então, nós vamos colocar um abrigo, tá? Tudo deixando lá organizado para que a população não faça mais descarte irregular. Então, essa é a função do vereador, de estar fiscalizando, apontando as falhas e junto, em harmonia com o Poder Executivo, encontrar soluções. Eu gostaria também de falar da questão de esporte aqui na cidade. Nós vamos ter uma peneira na próxima semana, onde que vai estar sendo avaliado garotos que têm o sonho aqui de jogar num grande clube, que é o Futebol Clube São Paulo, São Paulo Futebol Clube, né, que tem o seu CT de base aqui em Cotia. E eles vão estar disponibilizando aqui, através do Luiz do Depósito, o secretário Luiz, através de lideranças como o Vitor Matos, através do prefeito Ney Santos aí, para a gente poder fazer essa grande peneira aqui na cidade de Embu das Artes, no campo do Dom José. Então vai ter a categoria sub-11, sub-13, sub-15. E hoje eu aqui estou indicando um projeto através de uma indicação, onde estamos regulamentando todas essas categorias, sub-11, sub-13, sub-15, sub-17 e sub-20. Não só masculino, mas também feminino. E também fiz a indicação para a gente ter participado da primeira Copa de Futebol feminino, que vai ter a primeira Copa São Paulo de futebol feminino. E eu gostaria muito que empresários viessem aqui e nos ajudassem nessa empreitada junto a Embu das Artes para a gente poder desenvolver a primeira Copa de Futebol Júnior feminino aqui de Embu das Artes. Seria uma referência aqui na região e eu tenho certeza que o nosso prefeito Ney Santos vai ver isso com bons olhos e procurar aí patrocinadores que possam nos ajudar junto ao Luiz do Depósito, que é um grande secretário, tem se empenhado muito para fazer um trabalho importante dentro da Secretaria de Esporte. Então fica aqui o meu muito obrigado aos vereadores que aprovaram ali, né, aprovaram com 12 votos. Então, muito obrigado a todos os vereadores da base aí. E, presidente, encerro aqui minha fala. As indicações do vereador Sander estão aprovadas. Solicito ao senhor secretário que faça leitura em bloco das indicações 260, 265, de autoria do vereador Índio Silva. Indicação de autoria do vereador Índio Silva. Indicação 260/23. Indica ao chefe do Poder Executivo Municipal que proceda estudo visando a instalação de postes elétricos e iluminação pública na rua dos Gonçalves, antiga travessa da rua do Herê, bairro Jardim São Francisco. Indicação 265/23. Indica ao chefe do Poder Executivo Municipal que proceda estudo visando a construção de abrigos com bancos nos pontos de ônibus localizados na rua Varé, respectivamente 421, 233, Jardim Ângela. As indicações do vereador Índio Silva estão em discussão. Não sofrendo discussão, ela vai à votação. Solicito aos senhores vereadores que registrem seus votos. As indicações do vereador Índio está aprovada. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura em bloco das indicações 261, 272 de 2023, de autoria do vereador Betinho. Indicação de autoria, vereador Betinho. Indicação número 261/23. Indica o chefe do Poder Executivo Municipal que seja feito estudo para implantação de grades de proteção em torno da Praça do Jardim Batista. Indicação número 272/23. Indica o chefe do Poder Executivo Municipal que realize estudo para implantação de faixa azul exclusiva para motociclista em toda a localidade apropriada do município. As indicações do vereador Betinho estão em discussão. Não sofrendo discussão, vai à votação. Solicito aos senhores vereadores que registrem os seus votos. Aqui, meu irmão. Por favor, né? Procuradora da Câmara aqui.
As indicações estão aprovadas. Solicito ao senhor secretário que faça leitura em bloco das indicações 262, 263, 264, de autoria do vereador Dedé. Indicação de autoria do vereador Dedé. Indicação 262/2003. Indico o chefe do Poder Executivo Municipal que se proceda com regular e efetiva coletiva de lixo na Travessa Nonoai, Jardim da Luz, em Budas Artes, São Paulo, 06824-1770. Fazendo uso exclusivo de carros menores para coleta, vez que o caminhão não possui dimensão adequada para atender a via. Indicação 263/23. Indico o chefe do Poder Executivo Municipal que se proceda com a implantação de rede de esgoto completa na TV Nonoai, Jardim da Luz, em Budas Artes. Indicação número 264/2003. Indicação ao prefeito municipal que proceda com estudo para construção de uma quadra com grama sintética na rua Panambi, altura número 25, interseção com a rua Iraí, com a viela da Torre Jardim da Luz, em Budas Artes, com a consequente aumento da praça ali existe. As indicações 262, 263, 264, de autoria do vereador Dedé, está aprovada. Solicito ao senhor secretário que faça leitura em bloco das indicações 266, 267, 275, 276, 284, de autoria do vereador Bobiléu do Castilho. Indicação de autoria do vereador Bobiléu do Castilho. Indicação número 266/2003. Indica o chefe do Poder Executivo Municipal que seja feito um estudo para que o restaurante popular da cidade se torne um bom prato. Indicação 267/2003. Indica ao chefe do Poder Executivo Municipal que seja feito um estudo da Prefeitura juntamente com o Governo do Estado para que todas as instituições religiosas aderem ao programa Viva Leite. Indicação 275/2003. Indica ao chefe do Poder Executivo Municipal reforma completa da Unidade Básica de Saúde UBS São Luís. Indicação 276/2003. Indica ao chefe do Poder Executivo Municipal que implante parceria privada com os comerciantes do município, ecopontos, para descarga de lixo eletrônico, materiais escravos, com a prática logística reversa. Indicação 284/2003. Indica o chefe do Poder Executivo Municipal, recapeamento da rua Viena, situado no Jardim Casa Branca. Indicação de autoria, vereador Alexandre Campos, Bobiléu do Castilho. Indicação número 269/23. Indica ao prefeito em Budas Artes a construção de um conjunto de casas populares com aspecto de condomínio fechado, voltado para acolhimento e moradia permanente de pessoas idosas que estejam em situação de vulnerabilidade familiar ou outros desalentos a qualquer natureza, presidente. As indicações do vereador Bobiléu estão em discussão. Questão de ordem, senhor presidente. Com a palavra, vereador Bobiléu do Castilho. Senhor presidente, eu gostaria muito o apoio dos nobres vereadores. Esse projeto é de muita importância. Estive na Secretaria do Desenvolvimento Social, onde tive uma reunião com o secretário Gilberto, com Gilberto Filho, secretário de Desenvolvimento Social, e levei algumas demandas para ele. Inclusive essa demanda do restaurante popular passar a ser o Bom Prato. Hoje o Bom Prato, a comida sai por R$1 e hoje o restaurante popular está cobrando R$4. Então eu peço o apoio de vocês aí que seja aprovado esse projeto, que é de muita importância para as pessoas poderem almoçar e também estar aí pagando R$1 como se fosse o restaurante popular. E também fiz o pedido ao Gilberto que colocasse também café da manhã e janta nos restaurantes aqui da nossa cidade. Também esse outro projeto, que eu fiz um pedido ao secretário Gilberto, senhor presidente, foi que todas as instituições religiosas, todas as associações recebessem o Viva Leite, o programa Viva Leite, que hoje só algumas associações na nossa cidade têm. E o Gilberto deixou bem aberto e disse que qualquer situações, instituição religiosa, pode procurar ele, que ele vai abrir isso para estar ajudando. Outra questão desse outro projeto, senhor presidente, que eu venho pedir a vocês, é esse projeto de reciclagem. Hoje a gente vai descartar uma bateria, a gente não tem onde descartar, uma pilha onde a gente não tem onde descartar, e sabe que é um lixo eletrônico, faz muito mal para a nossa saúde, então eu peço também o apoio desse projeto. Já o quarto projeto, eu peço a vocês também um apoio, que é uma casa residencial para idosos de baixa renda.
tá? Que eu também conversei, tive a honra de poder estar conversando com o secretário sobre esse projeto. Meu muito obrigado aos meus pares. As indicações do vereador Bob Léo do Castilho estão aprovadas. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura da indicação 260 de 2023, de autoria do vereador Alexandre Campos e Bob Léo do Castilho. Não, Joãozinho da Farmácia. O Bob Léo já foi. Alexandre ali também. Foi essa que ele discutiu. Foi aprovado, estava vindo para o Bob Léo. Solicito ao senhor secretário. Essa daqui foi todos. Que faça leitura da indicação 270 de autoria do vereador Joãozinho da Farmácia. Indicação de autoria do vereador Joãozinho da Farmácia. Indicação número 270/2023. Indica a implantação do ponto de ônibus na Alameda Fernandes Batista Medina, número 119, em frente ao muro da escola Eulália Malta, localizado no centro desse município, presidente. A indicação do vereador Joãozinho da Farmácia está em discussão. Não sofrendo discussão, ela vai à votação. Solicito aos senhores vereadores que registrem os seus votos. A indicação do vereador Joãozinho da Farmácia está aprovada. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura da indicação 277 de 2023, de autoria da vereadora Aline Santos. Indicação de autoria da vereadora Aline Santos. Indicação 277/23. Indica ao chefe do Poder Executivo que seja feito a construção de um parquinho com brinquedos, mesinhas com bancos e aparelho de ginástica, canteiros, urbanização completa no terreno em frente ao campo Vitor Roque da Vitor Roque de Sá e Silva, situado na altura do número 619, na rua Francisco Rodrigues Adriano, Vila Is Cristina, em Budas Artes, presidente. A indicação da vereadora Aline Santos, 277, está aprovada. Nada mais havendo a tratar. Nada havendo mais a tratar. Convoco os senhores vereadores para a 22ª sessão a realizar-se no dia 28 de junho de 2023, quarta-feira, às 10 horas. Em nome de Deus, declaro encerrada a sessão. Deixa acabar que se fala.